urgência. Reunião do primeiro período legislativo 2024, cumprimentando o segundo secretário, vereador Hilton, vereador Osmo, vereador Zegino, vereador Marco Sérgio, vereador Juarez Convale, vereadora Zélia, vereador Zenilton, vereador Robertinho Galvão, assessores aqui presentes, doutora Milena, a imprensa, pedir para que todos fiquem de pé para cantarmos o hino da nossa cidade. Cumprimentar o vereador Inácio, vereador Neto Siqueira, pedir para a secretária ler a ata da última reunião.
Comunicar aos pares a ausência do vereador Beto, por conta de motivo de saúde, né? Está doente. Cumprimentar o vereador Ronaldo Moraes. Pedir para a secretária ler a ata da última reunião. O assessor dele disse que foi o sobrinho dele. Foi. O assessor disse que foi. Posso? Ata da 4ª reunião ordinária do primeiro período legislativo do ano 2024, na Câmara Municipal de Limoeiro, presidida pelo vereador Daniel Paulo de Moura. Aos 27 dias do mês de fevereiro do ano de 2024, foi realizada a 4ª reunião ordinária do primeiro período legislativo do ano de 2024, na Casa Professor Agripino de Almeida, situada na Rua da Matriz, número 134, Limoeiro, Estado de Pernambuco, às 15 horas. Presente os senhores vereadores Daniel Paulo de Moura, Antônio Machado de Souza Neto, José Hilton da Silva Arruda, José Gino Corrêa de Oliveira Neto, José Nilto Cavalcante, José Ronaldo de Moraes Souza, José Zosmo de Albuquerque Oliveira, Marcos André da Silva Paz, Marcos Sérgio Barbosa da Silva, Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, Roberto Marques da Silva, Severino Inácio de Luna e Zélia Maria Barbosa Marques. Verificando o número legal, o senhor presidente declarou aberta a reunião e autorizou a secretária dos trabalhos a fazer a leitura da ata anterior, a qual lida e ouvida foi aprovada por unanimidade. Dando continuidade, o senhor presidente autorizou a leitura do expediente do dia que consta do executivo ofício número 084/2024. Gabinete do Prefeito, Limoeiro, 20 de fevereiro de 2024. Ao excelentíssimo vereador Daniel Paulo de Moura, presidente da Câmara Municipal de Limoeiro. Excelentíssimo senhor presidente, cumprimentando cordialmente, venho respeitosamente encaminhar com a finalidade de apreciação e votação, em caráter de urgência especial, nos termos do artigo 119 do Regimento Interno dessa Casa Legislativa, do Projeto de Lei Ordinária número 002, de 20 de fevereiro de 2024. O referido projeto de lei ordinária regulamenta em âmbito municipal o repasse do pagamento por desempenho da saúde bucal na atenção primária à saúde, APS, instituído pela portaria GMMS número 960/2023, mediante repasse dos valores pelo Ministério da Saúde e das outras providências. Esclarecemos que o repasse de recursos recebido a título de pagamento por desempenho da saúde bucal na atenção primária à saúde, APS, não se encontra abrangido pelas hipóteses previstas nos incisos contidos no parágrafo único do artigo 56 da Lei Orgânica do Município de Limoeiro, pelo que se trata de hipótese de projeto de lei ordinária. Por fim, utilizando-se das prerrogativas inseridas no artigo 120 do Regimento Interno dessa Casa Legislativa, requer-se a tramitação desta proposição em regime de urgência especial nos termos do artigo 119, parágrafo 1º do Regimento Interno. Sem mais para o momento, aproveito a oportunidade para ensejar votos de consideração. Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, prefeito. Mensagem número 002/2024. Senhor presidente e senhores vereadores, em conformidade com o disposto no artigo 60 da Lei Orgânica do Município de Limoeiro, Estado de Pernambuco, remeto para apreciação dos nobres edes o projeto de lei ordinária número 002/2024, que visa regulamentar em âmbito municipal o repasse do pagamento por desempenho da saúde bucal na atenção primária à saúde, APS, instituído pela portaria GMMS número 960/2023. Mediante repasse dos valores pelo Ministério da Saúde e das outras providências. Esclarecemos que a autorização para o repasse dos recursos recebidos a título de pagamento por desempenho da saúde bucal na atenção primária à saúde, APS, não se encontra abrangido pelas hipóteses previstas nos incisos contidos no parágrafo único do artigo 56 da Lei Orgânica do Município de Limoeiro, pelo que se trata de hipótese de projeto de lei ordinária. É imperioso também enfatizar que a proposição em comento dispensa a elaboração de estimativa de impacto financeiro.
eis que se limita a autorização para a efetivação do repasse de valores na medida e no limite que forem recebidos do Ministério da Saúde a título de pagamento por desempenho da saúde bucal na atenção primária à saúde, a APS, conforme previsão da portaria GMMS número 960/2023. Por fim, utilizando-se das prerrogativas inseridas no artigo 120 do regimento interno dessa Casa Legislativa, requer-se a tramitação desta proposição em regime de urgência especial nos termos do artigo 119, parágrafo 1º do regimento interno, pelo exposto e justificado. Solicitamos a apreciação, votação e aprovação do citado projeto de lei ordinária perante essa egrégia Casa Legislativa. Gabinete do Prefeito Municipal de Limoeiro, Pernambuco, em 20 de fevereiro de 2024, Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, Prefeito. Projeto de Lei Ordinária número 002/2024, ementa. Regulamenta em âmbito municipal o repasse do pagamento por desempenho da saúde bucal na atenção primária à saúde, APS, instituído pela portaria GM/MS número 960/2023, mediante repasse dos valores pelo Ministério da Saúde e da outras providências. Do Legislativo, de autoria do vereador Antônio Machado de Souza Neto, projeto de lei número 003/2024, ementa, dispõe sobre a obrigatoriedade de divulgação de lista de espera de pacientes que aguardam consultas de especialidades, procedimentos de diagnósticos, exames e cirurgias na rede pública de saúde municipal e da outras providências. De autoria do vereador Josenildo Cavalcante, projeto de decreto legislativo número 008/2024, ementa, declara de utilidade pública a Associação Comunitária de Cidadania e Juventude. De autoria do vereador José Gino Corrêa de Oliveira Neto, projeto de decreto legislativo número 011/2024, ementa, concede medalha do mérito legislativo e da outras providências. De autoria do vereador Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, projeto de decreto legislativo número 013/2024, ementa, declara de utilidade pública a Academia Limoeirense de Letras e da outras providências. Ainda do Legislativo, 29 requerimentos de teores diversos. Requerimento número 057/2024, requerimento número 109/2024, ao requerimento número 135/2024. Dando continuidade, o senhor presidente autorizou a leitura da pauta do dia. Do Legislativo, de autoria do vereador Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, projeto de lei número 002/2024, ementa, institui no município de Limoeiro, Pernambuco, políticas públicas de garantia dos direitos das pessoas com transtorno do espectro autista e da outras providências. O projeto de lei passou pelas comissões de redação e leis, finanças e orçamento e educação e saúde, e foi aprovado por unanimidade. O projeto foi posto em discussão e aprovado por unanimidade. De autoria do vereador Marcos Sérgio Barbosa da Silva, projeto de decreto legislativo número 010/2024, ementa, concede medalha do mérito legislativo e da outras providências. A Câmara Municipal de Limoeiro concede à eminente instituição Colégio Santa Mônica a medalha do mérito legislativo José Nicolau Teixeira. O projeto passou pela Comissão de Redação e Leis e foi aprovado por unanimidade. O projeto foi posto em discussão. O vereador Marcos Sérgio Barbosa da Silva usou da tribuna para defender e justificar seu projeto de decreto legislativo. O projeto foi posto em discussão e aprovado por unanimidade. Do vereador Antônio Machado de Souza Neto, 3 requerimentos. Requerimento número 077/2024. Solicitar do prefeito Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima providenciar a finalização do calçamento da rua Eufrásio Muniz. Requerimento número 078/2024. Solicitar ao prefeito Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima providenciar o recapeamento asfáltico da rua Manuel Sebastião de Moura, Rua da Linha, no trecho entre Macarrão Bebidas e o PSF da Linha, com a consequente finalização da obra que deixou diversos buracos. Requerimento número 079/2024. Solicitar ao prefeito Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, solicitar asfalto da entrada da antiga Fazenda Santa Terezinha, que atualmente faz o contorno do loteamento Vale Capibaribe, interligando a Avenida Coronel Manuel de Aquino com a PE 95,
bem como a instalação de lâmpadas de LED no citado trecho. Os requerimentos foram postos em discussão e aprovados por unanimidade. Do vereador Josailton Silva Arruda, dois requerimentos. Requerimento número 080/2024. Solicitado o gerente regional da Compes, o senhor Rinaldo Barbosa, nas tubulações do bairro Nossa Senhora de Fátima, neste município. Requerimento número 081/2024. Solicitado ao prefeito do município, o senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de administração, o senhor Saulo Melo, para que os mesmos possam providenciar novos uniformes para os trabalhadores da limpeza urbana do município. Os requerimentos foram postos em discussão e aprovados por unanimidade. Do vereador Roberto Marques da Silva, três requerimentos. Requerimento número 082/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a reforma da pracinha Genivaldo Alexandre dos Reis, no Alto São Sebastião. Requerimento número 083/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de Educação e Esportes Municipal, senhor José Fernando Melo, providenciarem um projeto ou programa para as escolas municipais com o intuito dos alunos permanecerem todo dia nos mencionados educandários, como atualmente nas escolas de referências estaduais. Requerimento número 084/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de Infraestrutura e Serviço Público Municipal, senhor Elias Vieira de Melo, agilizarem na realização das obras de saneamento que faltam nos bairros da linha Alto São Sebastião e João Ernesto nesta cidade. Os requerimentos foram postos em discussão e aprovados por unanimidade. Do vereador Enildo de Araújo Souza, três requerimentos. Requerimento número 085/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar as reposições das lâmpadas queimadas da iluminação pública da comunidade de Ilha dos Leões nesta municipalidade. Requerimento número 086/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, incluir a comunidade de Ilhetas no Programa Nacional de Habitação Rural. Requerimento número 087/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a construção de saneamento básico e calçamento da estrada que dá acesso ao campo do Vitória dos Mendes, via essa que liga Mendes à estrada do sítio Parari, nesta municipalidade. Os requerimentos foram postos em discussão com a Associação da Vereadora Zélia Maria Barbosa Marques e aprovados por unanimidade. Do vereador José Zósimo de Albuquerque Oliveira, três requerimentos. Requerimento número 088/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a construção de saneamento básico e calçamento da rua Avenida José Ricardo da Costa, no loteamento Santana. Requerimento número 089/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a doação do terreno para a construção da igreja no loteamento Santa Fé. Requerimento número 090/2024. Solicitar ao prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar as substituições das lâmpadas da iluminação pública do condomínio Roberto Cerquinho por lâmpadas de LED. Os requerimentos foram postos em discussão. O vereador José Zósimo de Albuquerque Oliveira usou da tribuna para defender e justificar seus requerimentos. Os requerimentos foram aprovados por unanimidade. Do vereador Marcos Sérgio Barbosa da Silva, três requerimentos. Requerimento número 091/2024. Solicitar do prefeito de Limoeiro, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, a instalação de iluminação pública com lâmpadas de LED para os postes da Avenida Carlos Alfeu, conhecida como Avenida Lagoa Azul, no loteamento Lagoa Azul, nesta municipalidade. Requerimento número 092/2024. Solicitar do prefeito de Limoeiro, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e a Secretaria de Infraestrutura e Serviços Públicos o senhor Elias Vieira, que adote medidas necessárias com vistas à realização da pavimentação e calçamento da rua Padre Ponciano Coelho, no loteamento Santo Antônio, neste município. Requerimento número 093/2024. Solicitar do prefeito de Limoeiro, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima,
e do secretário de Educação, Fernando Melo, o reajuste no piso salarial do professor da rede municipal. Os requerimentos foram postos em discussão. O vereador Marcos Sérgio Barbosa da Silva usou da tribuna para defender e justificar seus requerimentos. O vereador Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior usou da palavra, cumprimentou a todos, parabenizou o vereador pela importância do requerimento 093/2024 e solicitou sua associação. A associação foi concedida. O vereador Marcos Sérgio Barbosa da Silva ressaltou que o objetivo do requerimento é o mesmo, porém o caminho é diferente, e aproveitou o momento para fazer alguns relatos referentes à educação, às reformas e os avanços na educação do município. Também usaram da palavra os vereadores Roberto Marques da Silva, Antônio Machado de Souza Neto, José Gino Corrêa de Oliveira Neto, José Zósimo de Albuquerque Oliveira, José Nilton Cavalcante e Daniel Paulo de Moura. Os vereadores Daniel Paulo de Moura, José Gino Corrêa de Oliveira Neto e Antônio Machado de Souza Neto solicitaram a associação no requerimento número 093/2024. As associações foram concedidas. Os requerimentos foram postos em discussão e aprovados por unanimidade. Do vereador Severino Inácio de Luna, um requerimento. Requerimento número 094/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a pavimentação geral da rua Antônio Eufrásio Muniz, ao lado da subestação na academia. O requerimento foi posto em discussão e aprovado por unanimidade. Do vereador José Nilton Cavalcante, três requerimentos. Requerimento número 095/2024. Solicitar do deputado estadual Clébio José de Aguiar da Silva, Chaparral, e do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, somar esforços para a criação do Museu de Limoeiro. Requerimento número 096/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a manutenção da creche Mãe Maria Beata e da Praça da Coab Velha nesta cidade. Requerimento número 097/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a construção de saneamento básico e calçamento da rua 21 da Coab Nova. Os requerimentos foram postos em discussão. O vereador José Nilton Cavalcante usou da tribuna para defender e justificar seus requerimentos. Os requerimentos foram aprovados por unanimidade. O vereador José Gino Corrêa de Oliveira Neto solicitou 40 minutos de acréscimo. O plenário aprovou. Do vereador Daniel Paulo de Moura, três requerimentos. Requerimento número 098/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a criação de um banco de sangue em nosso município. Requerimento número 099/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar, em parceria com a comunidade católica, a colocação de imagem de Nossa Senhora da Apresentação no trevo de entrada de nossa cidade, na PE90, em frente à trevo distribuidora nesta cidade. Requerimento número 100/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, enviar projeto de lei a este deliberativo, criando o Estatuto do Servidor Público Municipal, conforme a orientação do Tribunal de Contas Estadual. Os requerimentos foram postos em discussão. O presidente da mesa passou a presidência para o primeiro secretário, o vereador Roberto Marques da Silva, e usou da tribuna para defender e justificar seus requerimentos. O vereador Roberto Marques da Silva repassou a presidência. Os requerimentos foram postos em discussão e aprovados por unanimidade. Da vereadora Zélia Maria Barbosa Marques, três requerimentos. Requerimento número 101/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a continuação do asfalto da principal de Duas Pedras até Biró, incluindo as suas respectivas transversais. Requerimento número 102/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e da secretária de Desenvolvimento Social e Cidadania Municipal, a senhora Flávia Maria Melo Silva de Andrade Lima, providenciar a implantação de cursos profissionalizantes nas seguintes comunidades: Ribeiro do Mel, Duas Pedras, Salobro, Poço do Pau, Esperança, Lages e Bom Sucesso nesta municipalidade. Requerimento número 103/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a construção de creche em Gamileira.
cujos requerimentos foram postos em discussão. A vereadora Zélia Maria Barbosa Marques usou da tribuna para defender e justificar seus requerimentos. O vereador José Nilton Cavalcante solicitou usar da palavra, o parabenizou pelos requerimentos, ressaltou a importância dos mesmos e pediu sua associação. As associações foram concedidas. Os requerimentos foram aprovados por unanimidade. Do vereador José Gino Corrêa de Oliveira Neto, 3 requerimentos. Requerimento número 104/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de Educação e Esporte, senhor José Fernando Melo, providenciar a implantação de uma escola de música. Requerimento número 105/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, enviar a este deliberativo projeto de lei, código de obras, com a atualização da legislação para melhor aplicação da devida lei, atendendo à população. Requerimento número 106/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e da secretária de Saúde Municipal, doutora Paloma Sonali da Cunha Pedrosa, o reabastecimento das farmácias das Unidades Básicas de Saúde, a UBS, e a Farmácia Central de Limoeiro. Os requerimentos foram postos em discussão. O vereador José Gino Corrêa de Oliveira Neto usou da tribuna para defender e justificar seus requerimentos. O vereador Marcos Sérgio Barbosa da Silva solicitou usar da palavra, o parabenizou pelo requerimento número 104/2024 e relatou o desenvolvimento dos trabalhos musicais nas escolas municipais. Também usaram da palavra os vereadores Roberto Marques da Silva, Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior e Severino Inácio de Luna. Ambos solicitaram sua associação no requerimento número 104/2024. As associações foram concedidas. Declaro a sessão encerrada, não havendo mais nada a tratar, o senhor presidente deu por encerrada a reunião e marcou a próxima para o dia 6 de março de 2024, para as 15 horas. Do que para constar do primeiro secretário, eu, Roberto Marques da Silva, mandei lavrar a presente ata, que lida e achada conforme, assino com o senhor presidente e os demais vereadores. A ata da 4ª reunião ordinária do primeiro período legislativo do ano 2024. Encontra-se discussão. Não havendo discussão, vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Peço para a secretária ler a ordem do dia.
Do vereador Marcos André da Silva Paz, projeto de decreto legislativo número 012/2024. Ementa. Declara de utilidade pública o Instituto São Severino. Do vereador Marcos Sérgio Barbosa da Silva, projeto de decreto legislativo número 03/2024. Ementa. Dispõe sobre denominação de creche e dá outras providências. Do vereador Roberto Marques da Silva, três requerimentos. Requerimento número 136/2024. Formular apelo ao prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, providencial asfaltamento das ruas Alfredo Francisco da Silva e Manuel Tibúcio, Rua do Cotovelo, nesta cidade. Requerimento número 137/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, do Procurador-Geral Municipal, senhor Marcelo Lapinda de Arruda, e do Secretário de Educação Municipal, senhor José Fernando Melo, no sentido dos mesmos, providenciarem a marcação de uma audiência com um grupo de advogados, Monteiro e Monteiro, para esclarecer a comissão e alguns professores sobre o andamento dos nossos precatórios. Requerimento número 145/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de Infraestrutura e Serviço Público Municipal, seu Elias Vieira de Melo, no sentido dos mesmos, somar esforços de fazer uma revitalização na Avenida Coronel Manuel de Aquino, nesta cidade. Do vereador José Nilton Cavalcante, três requerimentos. Requerimento número 138/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e da secretária de Saúde Municipal, a senhora Paloma Sonali da Cunha Pedrosa, no sentido dos mesmos, somar esforços para a elaboração e envio a este deliberativo de projeto de lei instituindo o pagamento do piso salarial de cirurgiões dentistas e auxiliares de saúde bucal no município de Limoeiro, em conformidade com as disposições do CRO Pernambuco. Requerimento número 139/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e da secretária de Saúde Municipal, a senhora Paloma Sonali da Cunha Pedrosa, no sentido dos mesmos, somar esforços para a elaboração e envio a este deliberativo de projeto de lei instituindo o pagamento de gratificação por desempenho da saúde bucal. Senhor presidente, eu gostaria que retirasse esse requerimento aí. É da minha autoria, estava renovando, mas o prefeito já encaminhou para essa casa o projeto da gratificação dos odontólogos. O outro, eu estou pedindo o piso salarial. Esse aí é as gratificações, que é o que ele está mandando para essa casa. Eu gostaria que retirasse. Atendido, seu pedido. Requerimento número 140/2024. Solicitar da governadora do estado de Pernambuco, a senhora Raquel Lira, e do deputado estadual, senhor Kleber Chaparral, e do diretor-presidente do DER Pernambuco, o senhor Rivaldo Rodrigues de Melo Filho, no sentido dos mesmos, somar esforços para a construção de uma ponte mais alta que possa permitir o tráfego nos períodos de enchentes e um maior acúmulo de água sobre a mesma, consequentemente, resolvendo a situação da Ponte do Cumbe, localizada na PE-90, Feira Nova. Do vereador Severino Inácio de Luna, um requerimento. Requerimento número 141/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, junto à Secretaria de Infraestrutura, e no sentido do mesmo, providenciar o saneamento e pavimentação das ruas do sentido pista ao mercado, na localização Avenida José Ricardo da Costa, Rua Principal, Rua 4, Otácio de Lemos, Rua 5, Benoni Raimundo dos Santos, Rua 6, Das Pedras, Rua 7 e 8 e as demais. Da vereadora Zélia Maria Barbosa Marques, requerimento número 142/2024. Apresentar um voto de aplauso à psicóloga Riva Carla Vieira da Silva, pelos relevantes serviços prestados à população limoeirense. Requerimento número 143/2024.
apresentar um voto de aplauso à doutora Ana Maria Soares da Silva pelos seus relevantes serviços prestados na Policlínica Inacinha Duarte. Requerimento número 144/2024. Formular apelo ao prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, providenciar capinação e limpeza geral da Congal. Do vereador Juarez Antônio da Cunha, três requerimentos. Requerimento número 146/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, providenciar a reforma do prédio onde funcionou a escola de cabeça de vaca para uma escola de zumba e um posto de atendimento médico. Requerimento número 147/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, providenciar a construção de uma quadra poliesportiva em Convales, no local onde funcionou o grupo escolar daquela comunidade. Requerimento número 148/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, providenciar a construção do calçamento e passagem molhada da rua Antônio Pereira, artéria que dá acesso à PE-90 em Mendes, nesta municipalidade. Do vereador Josailton da Silva Ruda, três requerimentos. Requerimento número 149/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade, e da secretária de Saúde, a senhora Paloma Sonali, no intuito de que possam promover a volta do veículo fumacê no município. Requerimento número 150/2024. Solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de Infraestrutura, senhor Elias Vieira de Melo, a lavagem do entorno da Feira das Frutas e Pátio da Feira. Requerimento número 151/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, providenciar a expansão das cobertas e instalações de assentos nos pontos dos mototaxistas. Do vereador Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, três requerimentos. Requerimento número 152/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de Infraestrutura, senhor Elias Vieira de Melo, melhorias na infraestrutura do loteamento Esperança. Requerimento número 153/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de Infraestrutura, senhor Elias Vieira de Melo, a reposição da pavimentação da rua José Cabral de Arruda. Requerimento número 054/2024. Solicitar do prefeito. Do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de Infraestrutura, senhor Elias Vieira de Melo, a substituição da iluminação das ruas da Vila Seraf, professora Jandira e Frei Damião, por luminárias de LED. Do vereador Marcos André da Silva Paz, três requerimentos. Requerimento número 155/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do comandante da Polícia Militar de Pernambuco, coronel PM Ivanildo Torres, no sentido dos mesmos, somar esforços para que seja instalado um destacamento policial no Cedro, segundo o Distrito Municipal de Limoeiro. Requerimento número 156/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e da secretária de Saúde, a senhora Paloma Sonali da Cunha Pedrosa, no sentido dos mesmos, providenciarem a extinção do PSF do Cedro para a comunidade de Sítio Guia. Requerimento número 157/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de Infraestrutura, senhor Elias Vieira de Melo, no sentido dos mesmos, construir um abrigo de passageiros na entrada do loteamento Santana. Do vereador José Ronaldo de Moraes Souza, três requerimentos. Requerimento número 161/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, providenciar a construção de rampas e corrimãos, onde couber, na rua Severino Queiroz de Aguiar e respectivas transversais no bairro Nossa Senhora de Fátima. Requerimento número 162/2024, do vereador Severino Inácio de Luna. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo,
viabilizar através dos órgãos competentes a construção de um novo terminal rodoviário em Limoeiro. Do vereador Severino Inácio de Luna, requerimento número 163/2024. Solicitar do prefeito do município, Sr. Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, criar um grupo de trabalho composto por secretários e vereadores com o objetivo de estudar e planejar algumas ações na Mata de Sirigi, como é conhecida, pertencente ao nosso município. Do vereador Daniel Paulo de Moura, três requerimentos. Requerimento número 164/2024. Solicitar do prefeito do município, Sr. Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e da secretária de Saúde Municipal, a senhora Paloma Sonalo da Cunha Pedrosa, no sentido dos mesmos, providenciarem a implantação de dois centros de reabilitação fisioterapêutico, sendo um no Distrito dos Mendes e o outro no Cedro, nesta municipalidade. Requerimento número 165/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, providenciar a pavimentação da Vila do Apulso nesta municipalidade. Requerimento número 166/2024. Solicitar do prefeito do município, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, e do secretário de Educação e Esportes Municipal, senhor José Fernando Melo, no sentido dos mesmos, providenciarem uma reforma geral na Escola Municipal Salomão Gisburg, nesta cidade. Do vereador Marcos Sérgio Barbosa da Silva, dois requerimentos. Requerimento número 167/2024. Solicitar do prefeito de Limoeiro, senhor Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, troca de postes e respectivas luminárias nas pontes novas e velhas de nossa cidade. Requerimento número 168/2024. Apresentar um voto de aplauso ao Pedal dos Amigos, grupo ciclístico de nossa cidade. Do vereador Antônio Machado de Souza Neto, dois requerimentos. Requerimento número 169/2024. Solicitar ao prefeito Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, providenciar a construção de um pátio com quiosques, banheiros, posto de segurança no espaço que fica a Cruz de Cristo Salvador, antiga Pedra do Urubu. Requerimento número 170/2024. Solicitar ao prefeito Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, no sentido do mesmo, enviar para esta Casa Legislativa cópia do processo de licitação que autorizou a instalação de um relógio digital e painel de LED no canteiro central da Praça da Bandeira. A secretária lê a pauta do dia.
Peço para a secretária ler a pauta do dia. Ofício número 084-2024, GP, Limoeiro, Pernambuco, 20 de fevereiro de 2024. Ao excelentíssimo vereador Daniel Paulo de Moura, presidente da Câmara Municipal de Limoeiro. Excelentíssimo senhor presidente, cumprimentando cordialmente, venho respeitosamente encaminhar com a finalidade de apreciação e votação em caráter de urgência especial, nos termos do artigo 119 do Regimento Interno dessa Casa Legislativa, do Projeto de Lei Ordinária número 002, de 20 de fevereiro de 2024. O referido Projeto de Lei Ordinária regulamenta em âmbito municipal o repasse do pagamento por desempenho da saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, instituído pela Portaria GM/MS número 960-2023, mediante repasse dos valores pelo Ministério da Saúde e da outras providências. Esclarecemos que o repasse de recursos recebidos a título de pagamento por desempenho da saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, não se encontra abrangido pelas hipóteses previstas nos incisos contidos no parágrafo único do artigo 56 da Lei Orgânica do Município de Limoeiro, pelo que se trata de hipótese de projeto de lei ordinária. Por fim, utilizando-se das prerrogativas inseridas no artigo 120 do Regimento Interno dessa Casa Legislativa, requer-se a tramitação desta proposição em regime de urgência especial nos termos do artigo 119, parágrafo 1º do Regimento Interno. Sem mais, para o momento, aproveito a oportunidade para ensejar votos de consideração Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima. Mensagem número 002-2024. Senhor Presidente e senhores vereadores, em conformidade com o disposto no artigo 60 da Lei Orgânica Municipal de Limoeiro, Estado de Pernambuco, remeto para apreciação dos nobres edes o projeto de lei ordinária número 002-2024, que visa regulamentar em âmbito municipal o repasse do pagamento por desempenho da saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, instituído pela portaria GMMS, número 960-2023, mediante repasse dos valores pelo Ministério da Saúde e da outras providências. Esclarecemos que a autorização para o repasse de recursos recebidos a título de pagamento por desempenho da saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, não se encontra abrangido pelas hipóteses previstas nos incisos contidos no parágrafo único do artigo 56, da Lei Orgânica do Município de Limoeiro, pelo que se trata de hipótese de projeto de lei ordinária. É imperioso também enfatizar que a proposição em comento dispensa a elaboração de estimativa de impacto financeiro, eis que se limita à autorização para a efetivação do repasse de valores, na medida e no limite que forem recebidos no Ministério da Saúde, a título de pagamento por desempenho da saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, conforme previsão da portaria GM/MS número 960-2023. Por fim, utilizando-se das prerrogativas inseridas no artigo 120 do Regimento Interno dessa Casa Legislativa, requer-se a tramitação desta proposição em regime de urgência especial nos termos do artigo 119, parágrafo 1º do Regimento Interno. Pelo exposto e justificado, solicitamos a apreciação, votação e aprovação do citado projeto de lei ordinária perante essa Igreja Casa Legislativa,
Gabinete do Prefeito Municipal de Limoeiro, Pernambuco, em 20 de fevereiro de 2024, Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, Prefeito. Projeto de Lei Ordinária número 002/2024, ementa. Regulamento em âmbito municipal, repasse do pagamento por desempenho da saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, instituído pela portaria GM/MS número 960/2023, mediante repasse dos valores pelo Ministério da Saúde e da outras providências. Parecer jurídico. Ementa. Projeto de Lei Ordinária número 002/2024, o qual propõe regulamentação em âmbito municipal do repasse do pagamento por desempenho da saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, instituído pela portaria GMMS no 960/2023, mediante repasse dos valores pelo Ministério da Saúde e da outras providências. Direito Constitucional e Administrativo, autorização de repasse de recursos, portaria GM/MS número 960, de 17 de julho de 2023, pagamento por desempenho da saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, iniciativa do chefe do Executivo Municipal, adequação, constitucionalidade. Primeiro, relatório. Consulta-nos à presidência da Casa Legislativa, com o escopo de obter parecer opinativo quanto aos aspectos de legalidade, juridicidade, constitucionalidade e técnica legislativa do projeto de lei em epígrafe. Trata-se de projeto de lei, o qual se pretende autorização para a efetivação do repasse de valores na medida no limite que forem recebidos no Ministério da Saúde a título de pagamento por desempenho da saúde bucal na Atenção Primária à Saúde, APS, consoante termos da portaria GM/MS, número 960/2023. Instrui o pedido no que interessa. Primeiro, minuta do projeto de lei ordinária, número 002/2024, e segundo, mensagem, número 002/2024. É breve o relatório, passa-se à apreciação. Segundo, dos fundamentos jurídicos. Inicialmente, verifica-se que preceitua o artigo 22, incisos 1º e 2º, da Lei Orgânica do Município e artigo 30, incisos 1º e 2º, da Constituição Federal, in verbis. Artigo 22. Compete privativamente ao município. Segundo, legislar sobre assunto de interesse local. Terceiro, suplementar a legislação federal e a estadual no que couber. Artigo 30. Compete aos municípios. Primeiro, legislar sobre assuntos de interesse local. Segundo, suplementar a legislação federal e a estadual no que couber. Cumpre ainda trazer a baile o que preceitua o artigo 61, inciso 4º da Lei Orgânica do Município, como sendo a matéria privativa do Poder Executivo. Vejamos. Artigo 61. São de iniciativa privativa do Prefeito as leis que dispunham sobre. Terceiro, matérias sobre organização administrativa, pessoal da administração do Poder Executivo Municipal e orçamentária. Verifica-se assim que a matéria vinculada no referido projeto de lei se adequada aos princípios de competência legislativa quanto à matéria e à iniciativa. A portaria GMMS número 2.979, de 12 de novembro de 2019, reformulou a estratégia de repasses de incentivos financeiros de custeio das equipes e serviços da Política Nacional de Atenção Primária, PNAP, estruturalmente, esse custeio ficou condicionado a 4 componentes: captação ponderada, desempenho incentivo para ações estratégicas e incentivo financeiro com base em critério populacional. A portaria GMMS número 960, de 17 de julho de 2023, objeto do projeto de lei em comento, define e incrementa o componente desempenho do financeiro da APS, Atenção Primária à Saúde, considerando o descrito no parágrafo 1º do artigo 12, dígito F, da portaria GM/MS número 2.979, de 12 de novembro de 2019,
O pagamento por desempenho será aplicado às equipes da saúde bucal, ISB, modalidade 1 e 2, de 40 horas semanais, vinculada às equipes da Estratégia Saúde da Família, ISF, e confinanciadas pelo Ministério da Saúde. Ressalta-se que, enquanto a portaria GMMS número 102, de 20 de janeiro de 2022, define indicadores para as equipes de saúde da família ISF e equipes de atenção primária IAP, a portaria GMMS 960, de 17 de julho de 2023, objeto do presente projeto de lei, é específica para as equipes de saúde bucal ISB. Isto posto, estrutura-se no componente desempenho do programa Previne Brasil dois instrumentos normativos de avaliação de serviços desenvolvidos pelas equipes de saúde vinculadas à Política Nacional da Atenção Primária, PNAP. A portaria GMMS nº 960/2023 define um valor de até R$ 3.267 por equipe da saúde bucal, ISB, sejam elas modalidade 1, como auxiliar de saúde bucal ou técnico de saúde bucal, ou modalidade 2, com auxiliar de saúde bucal e técnico de saúde bucal. O artigo 15B da referida portaria apresenta ainda rol de indicadores de avaliação de desempenho das equipes de saúde bucal, ISB, sendo 7 indicadores estratégígicos e 5 ampliados, os quais devem ser observados para a efetivação do repasse do pagamento por desempenho, ao que confere ao repasse do incentivo financeiro, a portaria GMMS nº 960/2023-10 retrata que o pagamento de desempenho será devido a todas as equipes de saúde bucal, considerando as equipes reconhecidas e cadastradas devidamente no Sistema de Cadastro Nacional de Estabelecimentos de Saúde, SCNES, a partir da competência de julho de 2023, qual é evidenciada na parcela de setembro de 2023. Todavia, o ano de aplicabilidade da avaliação dos parâmetros e metas dos indicadores das SBs instituídos no PRT-GM/MS nº 960/2023 será 2024, em conformidade com a portaria GM/MS nº 102/2022. O gestor deverá ter realizado o correto cadastro das equipes de saúde bucal, conforme rege a portaria SAPS/MS nº 32 de 19 de maio de 2021, para que não venha a incorrer em impossibilidade de receber o recurso pré-figurado. A partir da competência de julho de 2023. Julho. Em conformidade com a portaria GM/MS número 102/2022, o gestor deverá ter realizado o correto cadastro das equipes de saúde bucal conforme rege a portaria SAPS/MS número 32 de 19 de maio de 2021. Para que não venha a incorrer em impossibilidade de receber o recurso prefigurado na portaria GM/MS número 960/2023. Imperioso ressaltar que o uso do recurso do supracitado bloco deve estar prefigurado no plano de saúde e na programação anual da saúde, meio a esse escopo que, caso não tenha sido programados, nos instrumentos de planejamento orçamentários referentes, não pode ser concretizado. Assim, tecidos os apontamentos necessários em análise dos dispositivos do projeto de lei em questão e em vista ao teor da mensagem número 002/2024, colacionada, verifica-se que o referido projeto de lei pretende o cumprimento das disposições do teor da portaria GM/MS número 960, de 17 de julho de 2023, objetivando regulamentação para implantação do pagamento por desempenho à saúde bucal na atenção primária à saúde, mediante repasse do Ministério da Saúde. Desta feita, enfrenta aos critérios de legalidade e constitucionalidade do referido projeto,
entende-se pelos devidos enquadramentos legais, devendo ser respeitado para a votação o quórum da maioria simples dos membros, por ser matéria de lei ordinária nos termos do artigo 57 da Lei Orgânica do Município. Por fim, registra-se que a propositura deverá ser submetida ao crivo da Comissão Permanente de Legislação, Justiça e Redação Final, conforme artigo 54, inciso 10, do Regimento Interno, e Comissão de Finanças e Orçamento, na forma do artigo 55, inciso 5º, do Regimento Interno. Conclusão. Diante do exposto, a assessoria jurídica opina pela possibilidade jurídica da tramitação, discussão e votação do projeto de lei ordinária número 002/2024, devendo ser realizada consulta às comissões pertinentes e após ter o seu mérito submetido à apreciação do plenário desta Casa Legislativa, respeitando-se para tanto as formalidades legais e regimentais. É um parecer em caráter opinativo. Limoeiro, Pernambuco, 5 de março de 2024. Milena Patrícia Santos de Moura, assessora jurídica. Comissão de Redação e Leis, presidente José Egino Corrêa da Oliveira Neto. Consultar as comissões. Comissão de Redação e Leis, presidente José Egino Corrêa da Oliveira Neto. Senhor presidente, Daniel do Macadinho, segundo secretário, vereador Wilton, doutora Milena, vereadora Zélia, colegas vereadores. Estava me interando um pouco sobre essas portarias do Ministério da Saúde, e observamos que esse repasse foi desde julho de 2023, onde foi a portaria saiu, as prefeituras receberam, só que precisava regulamentação, que não foi mandado para esta casa, não é culpa dos vereadores, mas aqui em 2023 não mandaram nenhum projeto legalizando essa verba para que pudesse ser repassado para quem era de direito receber. Depois saiu outra portaria do Ministério da Saúde, onde aqueles municípios que não efetuaram o pagamento em 2023 de direito deixar para o município e só passar a partir de janeiro de 2024. Eu só quero estar tudo dentro da legalidade, o projeto, mas eu só quero dizer que acompanho o parecer do jurídico da casa, mas não poderia deixar de registrar que tudo isso poderia ter acontecido desde julho do ano passado. Se tivesse mandado para esta casa um projeto regulamentando esse pagamento, porque o dinheiro recebeu, mas faltou repassar para os profissionais em 2023. E só agora, estou mandando em 2024, praticamente já fevereiro, março já. Hoje é mês de março, está chegando aqui. Mas algo que era para ter mandado desde o ano passado, desde 2023. Eu quero deixar registrado para que amanhã a Casa, o Legislativo Municipal, não possa ser responsabilizado porque não foi feito esse repasse aos profissionais que era e que é de direito. São verbas que manda do governo federal, o Ministério da Saúde, para repassar para esses profissionais. Infelizmente, o ano passado passou, não repassaram. O Ministério da Saúde, para não criar problema de devolução de dinheiro, aceitou que não tivesse feito, a verba repassaria, ficaria com o município. Mas quando é agora, manda outra portaria que teria que fazer. E está sendo feito hoje pelo seu prefeito, mas algo que poderia ter feito no mês de julho do ano passado, que não foi feito, deu prejuízo aos profissionais que deixaram de receber e não vão receber o retroativo.
o projeto da legalidade de tributação está correto e meu voto dentro da comissão é favorável. Relator Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior. Membro José Ronaldo de Moraes Souza. Comissão de Finanças e Orçamento, presidente Antônio Machado de Souza Neto. Relator José Zosmo de Albuquerque Oliveira. Membro Severino Inácio de Luna. Comissão de Educação e Saúde, presidente Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior. Relator José Nilton Cavalcante. Membro Marcos Sérgio Barbosa da Silva. Projeto de Lei Ordinária número 002/2024, que regulamenta em âmbito municipal o repasse do pagamento por desempenho da saúde bucal na atenção primária à saúde, APS, institui pela portaria GMMS de número 960/2023, mediante repasse dos valores pelo Ministério da Saúde e das outras providências, encontra-se em discussão. Não havendo discussão, vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Projeto do vereador Antônio Machado de Souza Neto, projeto de lei número 003/2024. Dispõe sobre a obrigatoriedade de divulgação de lista de espera de pacientes que aguardam consultas de especialidades, procedimentos de diagnósticos, exames e cirurgias na rede pública de saúde municipal e da outras providências. Justificativa. Possui como objetivo dar maior publicidade e transparência aos usuários do Sistema Único de Saúde e também dos setores municipais de saúde em Limoeiro, que aguarda consultas de especialistas, procedimentos de diagnósticos, exames e cirurgias. Com a divulgação destas informações, será possível acompanhar diariamente os encaminhamentos realizados e a listagem atualizada dos pacientes que esperam por procedimentos, deixando clara a posição e o tempo estimado de espera. O projeto de lei vem diretamente ao encontro da lei da transparência e do acesso à informação, como também ao princípio da publicidade, um dos princípios primordiais que rege a administração pública, contido no artigo 37 da Constituição Federal de 1988, que é a 2. Artigo 37. A administração pública direta e indireta de qualquer dos poderes da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos municípios obedecerá aos princípios de legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência e também ao seguinte, redação dada pela Emenda Constitucional número 19, de 1998. Parágrafo 1º. A publicidade dos atos, programas, obras, serviços e campanhas dos órgãos públicos deverá ter caráter educativo, informativo ou de orientação social, dela não podendo constar nomes, símbolos ou imagens que caracterize promoção pessoal de autoridades ou servidores públicos. Não obstante, é importante destacar que o presente de lei tem por escopo efetivar
no âmbito do Distrito à Saúde, no âmbito do direito à saúde, o disposto no artigo 5º do inciso 33 da Constituição Federal de 1988, que assim dispõe. Artigo 5º. Todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade do direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade nos termos seguintes. 33. Todos têm direito a receber dos órgãos públicos informações de seu interesse particular ou de interesse coletivo ou geral que serão prestadas no prazo da lei sob pena de responsabilidades, ressalvadas aquelas cujo sigilo seja imprescindível à segurança da sociedade e do Estado. Entre parênteses, regulamento, Vide-Lei número 12.527 de 2011. Nessa mesma linha de raciocínio, a legislação pátria disciplina especificamente o tema do acesso à informação e da publicidade dos órgãos públicos na moderna lei de número 12.527/2011, referência jurídica internacional do que tange ao tema. São diversos regramentos legais que tratam da matéria, dentre os quais se destacam, por primeiro, o reforço aos princípios básicos da administração pública sobre os quais tema trata. Artigo 3º. Os procedimentos previstos nessa lei destinam-se a assegurar o direito fundamental de acesso à informação e devem ser executados em conformidade com os princípios básicos da administração pública e com as seguintes diretrizes. Primeiro, observância da publicidade como preceito do sigilo com exceção. Segundo, divulgação de informações de interesses públicos, independente de solicitação. Terceiro, utilização de meios de comunicação viabilizados pela tecnologia de informação. Quarto, fomento ao desenvolvimento da cultura de transparência da administração pública. Quinto, desenvolvimento do controle social da administração pública. Da mesma forma, a supremencionada legislação determina as incumbências principais do poder público do que se refere à matéria. Artigo 6º. Cabe aos órgãos e entidades do poder público, observadas as normas e procedimentos específicos aplicáveis, assegurar a, primeiro, gestão transparente da informação, propiciando amplo acesso e a ela sua divulgação. Segundo, proteção de informação, garantindo-se sua disponibilidade, autenticidade, integridade e, terceiro, proteção da informação sigilosa e da informação pessoal, observada a sua disponibilidade, autenticidade, integridade e eventual restrição de acesso. Cristalino também é o entendimento sobre o que seriam as informações a que se refere os artigos supracitados, restando ainda mais evidentes as missões primordiais do poder público. Artigo 7º. O acesso à informação de que trata esta lei compreende, entre outros, os direitos de obter. Primeiro, orientação sobre os procedimentos para a consecução de acesso, bem como sobre o local onde poderá ser encontrada ou obtida a informação almejada. Segundo, informação contida em registros ou documentos produzidos ou acumulados por seus órgãos ou entidades, recolhidos ou não a arquivos públicos. Terceiro, informação produzida ou custodiada por pessoa física ou entidade privada, decorrente de qualquer vínculo com seus órgãos ou entidades, mesmo que esse vínculo já tenha cessado. Quarto, informação primária, íntegra, autêntica e atualizada. Quinto, informação sobre atividades exercidas pelos órgãos e entidade, inclusive as relativas à sua política, organização e serviços. Sexto, informação pertinente à administração do patrimônio público, utilização de recursos públicos, licitação, contratos administrativos e... Sétimo, informação relativa à implementação, acompanhamento e resultado dos programas, projetos e ações dos órgãos e entidades públicas, bem como metas e indicadores propostos. B. Aos resultados das inspeções auditoriais, prestações e tomadas de contas realizadas pelos órgãos de controle interno e externo, incluindo prestações de contas relativas a exercícios anteriores.
Neste sentido, o entendimento do ilustre doutrinado Celso Antônio Bandeira de Melo, em curso de Direito Administrativo, 17ª edição, Editora Maileiros, página 104, encaixa-se perfeitamente. Consagra-se nisto o dever administrativo de manter plena transparência em seus comportamentos. Não pode haver ocultamento aos atos administrativos dos assuntos que a todos interessam, e muito menos em relação aos sujeitos individualmente afetados por alguma medida. Tal princípio está previsto expressamente no artigo 37, caput da Lei Magna, ademais de contemplado em manifestações específicas do direito à informação sobre os assuntos públicos, que pelo cidadão, pelo só fato de sê-lo, que por ser alguém que seja pessoalmente interessado, é o que se lê no artigo 37, direito à informação. Desta forma, por meio desta proposta, impõe-se a obrigação aos setores de saúde em disponibilizar tais informações de maneira acessível, visando aprimorar a gestão do atendimento na saúde pública, proporcionando aos pacientes informações claras e precisas sobre o seu atendimento, garantindo maior previsibilidade e transparência. O acesso à informação é um direito constitucional e fundamental para o pleno exercício da cidadania. E essa informação é ainda mais relevante no contexto da saúde, onde o tempo de espera pode ser crucial para o sucesso do tratamento. Ademais, a transparência na gestão da saúde pública é essencial para garantir a confiança dos pacientes nos serviços de saúde e a qualidade dos seus serviços prestados. Por exemplo, a disponibilização das listas impressas de espera e atendimento permitirão que os pacientes se planejem e se organizem de forma adequada, evitando, inclusive, deslocamentos desnecessários e otimizando a utilização dos recursos disponíveis. Desta forma, por dar transparência e fornecer aos munícipes instrumentos que possam facilitar o acompanhamento dos atos e serviços da administração pública, mostra ainda o comprometimento com o cidadão. Assim, submete-se o presente projeto à apreciação dos nobres vereadores com um trâmite regular para ser deliberado e aprovado. Ante todo o exposto, renovo os votos de estima e apreço atenciosamente Antônio Machado de Souza Neto, vereador. Parecer jurídico, assunto, projeto de lei número 003/2024, o qual versa acerca da obrigatoriedade de divulgação de lista de espera de pacientes que aguardam consultas de especialidades, procedimentos de diagnósticos, exames e cirurgias na rede pública de saúde municipal e da outras providências. Direito constitucional e administrativo, obrigatoriedade de divulgação de lista de espera de pacientes que aguardam consultas de especialidades, procedimentos de diagnósticos, exames e cirurgias na rede pública de saúde municipal, projeto de lei, iniciativa do membro da Câmara, vereador, adequação, constitucionalidade. Primeiro relatório. Consulta-nos à presidência da Casa Legislativa com o escopo de obter parecer opinativo quanto aos aspectos de legalidade, juridicidade, constitucionalidade e técnica legislativa do projeto de lei em epígrafe. Trata-se de projeto de lei, o qual dispõe sobre a obrigatoriedade de divulgação de lista de espera de pacientes que aguardam consultas de especialidades, procedimentos de diagnósticos, exames e cirurgias na rede pública de saúde municipal. Instrui o pedido no que interessa. Primeiro, minuta do projeto de lei número 003/2024 e segundo, justificativa. É breve o relatório, passa-se à apreciação. Segundo, dos fundamentos jurídicos. Inicialmente, verifica-se que apresentou o artigo 22 e artigo 30 da Lei Orgânica do Município no tocante à competência para legislar in verbis. Artigo 22. Compete privativamente ao município. Segundo, legislar sobre assuntos de interesse local. Terceiro, suplementar a legislação federal e a estadual no que couber. Artigo 30. Cabe à Câmara, com a sanção do prefeito, legislar sobre todas as matérias de competência do município, especificamente sobre, primeiro, assunto de interesse local,
segundo suplementação da legislação federal e estadual. No que pertence à iniciativa, cumpre ainda trazer à baila o que apresentou o artigo 60 da Lei Orgânica do Município. Vejamos. Artigo 60. A iniciativa das leis complementares e ordinárias cabe ao prefeito e a qualquer membro, comissão da Câmara e aos cidadãos, observado o disposto nesta lei. Ainda de acordo com o artigo 61 da Constituição Federal, um projeto de lei pode ser proposto por qualquer parlamentar, de forma individual ou coletiva, desde que não verse sobre tema afeta a competência do Poder Executivo. Ou seja, todas as matérias pertencentes à competência legislativa municipal, artigo 30, incisos da Constituição Federal, que não estejam relacionadas nos termos cujas iniciativas pertencem exclusivamente ao chefe do Executivo ou à Câmara Municipal, em regra, serão de iniciativa comum a qualquer vereador, mesa diretora, comissões, prefeito municipal e cidadãos. Portanto, conforme consta nos dispositivos normativos acima, não se verifica nenhum vício de iniciativa na propositura do projeto de lei, uma vez que todas as competências foram respeitadas. A competência comum do Poder Legislativo e Executivo. Ambos podem propor projeto de lei para tratar desta matéria, havendo, então, no presente caso, adequação quanto à competência e à iniciativa. Outro sim, em razão da matéria, não está elencada no artigo 144 do Regimento Interno, verifica-se que o projeto de lei em questão necessita de duas discussões, dois turnos de votação, na forma do artigo 145 do Regimento Interno. É sabido que a transparência e a publicidade, além de princípios constitucionais, são deveres do Estado e direitos dos cidadãos, fazendo parte das pilares do nosso regime republicano e ligados diretamente ao Estado democrático. São atributos responsáveis por conferir legitimidade à cidadania, pois, através deles, a população pode exercer seu direito ao conhecimento amplo e claro dos atos e da gestão pública. Já a saúde é um dos bens maiores da sociedade. É um direito fundamental que se dedica a assegurar a vida e, concomitamente, preservar a dignidade da pessoa humana. Ao encontro da importância do tema, o presente projeto de lei buscou, através da obrigatoriedade da divulgação de listas sobre as consultas, exames e cirurgias, manter a população a par do andamento da prestação do serviço, de modo a promover informações claras e precisas sobre o atendimento da rede de saúde, garantindo previsibilidade e transparência do serviço público. Vale destacar que tal premissa é ainda amparada pela Lei Federal nº 12.527/2011, que dispõe sobre os procedimentos a serem observados pela União, Estados, Distrito Federal e Municipal, para garantir o acesso à informação. Em vista justificativa, apresenta e compulsando os dispositivos. O projeto de lei em questão busca apenas concretizar o princípio da publicidade, matéria concorrente e que pode ser postulada tanto pelo Poder Executivo como pelo Poder Legislativo, não havendo, pois, dúvidas sobre o enquadramento aos preceitos legais. Assim, tecidos os apontamentos necessários em análise do projeto de lei em questão, vale ressaltar que este se encontra em consonância com as normas gerais e regimentais dessa Casa Legislativa, além de estar de acordo com o princípio da separação dos poderes, não causando custos à municipalidade, já que os sistemas já existentes são suficientes para fornecimento das informações referidas, havendo ainda previsão quanto ao período de adequação necessário para fornecimento das listagens e informações. Conforme já circunstanciado acima, com os devidos enquadramentos legais devendo ser respeitado para a votação o quórum da maioria simples dos membros por ser matéria de lei ordinária. No mais, em análise final, verifica-se que o projeto de lei em referência atendeu às exigências legais. Assim, entende-se para a legalidade e constitucionalidade do referido projeto. Por fim, registra-se que a propositura deverá ser submetida ao crivo das comissões permanentes de legislação, justiça e redação final. Artigo 54 do Regimento Interno. Conclusão. Diante o exposto, a assessora jurídica opina pela possibilidade jurídica da tramitação, discussão e votação
do projeto de lei número 003/2024, devendo ter o seu mérito submetido à apreciação do plenário desta Casa Legislativa, respeitando-se para tanto as formalidades legais e regimentais. É um parecer em caráter opinativo, Limoeiro, Pernambuco, 5 de março de 2024, Milena Patrícia Santos de Moura, assessora jurídica. Meu projeto, manda ele assinar. Toma, leva esse lá, que eu vou consultar as comissões. Não está assinando o projeto também? Assinou, não foi? Toma. Comissões de redação e leis. Senhor presidente. Questão de ordem, senhor presidente. Antes de passar pelas comissões, eu gostaria de informar os pares dessa casa que o projeto está bem elaborado, o parecer jurídico também, mas eu gostaria de pedir visto nesse projeto. Concedido visto, vereador. Não, depois devolve. Do vereador José Nilton Cavalcante, projeto de decreto legislativo número 008/2024. Ementa, declara de utilidade pública a Associação Comunitária de Cidadania e Juventude. Artigo 1º. Fica declarado como de utilidade pública a Associação Comunitária de Cidadania e Juventude, funcionando na rua São Vicente Ferre, número 80, bairro Otácio de Lemos, Limoeiro, Pernambuco. Fórum da Comarca de Limoeiro, escrito no CNPJ sobre o número 46-591-176-000166. Artigo 2º. Este decreto legislativo entrará em vigor na data de sua promulgação. Artigo 4º. Revogam-se as disposições em contrário. Sala das Sessões, em 6 de fevereiro de 2024, José Nilton Cavalcante, vereador. Justificativa. Suas finalidades contam em seu estatuto anexo. Sala das Sessões, em 6 de fevereiro de 2024. José Nilton Cavalcante, vereador. No projeto. Só no projeto. Não, só no projeto. Onde tem o nome? Projeto. É por isso que falta o dedo. Toma ele. Passou da minha. Comissões de Redação e Leis. Presidente José Gino Corrêa de Oliveira Neto. Presidente, gostaria de ver a documentação.
Presidente, gostaria primeiro do projeto tivesse assinatura, tá? Sem assinatura. É, porque o prazo de 2 anos faz 15 dias que foi completado, fevereiro, 22 de fevereiro completou 2 anos. Mas aí cumpriu o prazo, mas está sem assinar o projeto. Relator Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, membro José Ronaldo de Moraes Souza. Comissão de Educação e Saúde, presidente Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, relator José Nilton Cavalcante, membro Marco Sérgio Barbosa da Silva. Projeto de Decreto Legislativo de número 008, declara de utilidade pública a Associação Comunitária de Cidadania e Juventude, de autoria do vereador José Nilton Cavalcante, encontra-se em discussão. Com a palavra, vereador. Bem rápido, primeiro agradecer às comissões que aprovou de utilidade pública essa associação e... Mais uma vez, contar com os pares dessa casa, com aprovação, com mais uma associação de utilidade pública. Associação essa, muito jovem ainda, com mais de 2 anos, 2 anos e poucos dias, mas que tem seu serviço prestado, com jovem, com bolas, com troféus, com concursos. Então, isso aí, nada mais justo do que a gente trazer para essa casa aqui, para aprovação dos pares dessa casa e dando direito a essa associação de utilidade pública. Então, senhor presidente, agradecer, contar com os pares dessa casa, com mais esse projeto de utilidade pública aqui para o nosso município. Obrigado, senhor presidente, e desculpa por ter falado sentado. Projeto de decreto legislativo de número 008/2024. Que declara de utilidade pública a Associação Comunitária de Cidadania e Juventude, de autoria do vereador José Nilton Cavalcante, continua em discussão. Não havendo mais discussão, vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Do vereador José Gino Corrêa de Oliveira Neto, projeto de decreto legislativo número 009/2024, em minta. Concede medalha do mérito legislativo e da outras providências. Artigo 1º. A Câmara Municipal do Limoeiro concede a eminente cidadão, o senhor Luiz Heráclio, do Rego Sobrinho, a medalha de mérito legislativo José Nicolau Teixeira. Artigo 2º. Em sessão solene, a ser realizada oportunamente, será feita a entrega da comenda. Artigo 3º. As despesas decorrentes da confecção e entrega da aludida medalha correrão por conta das disponibilidades financeiras deste Poder Legislativo. Artigo 4º. Este decreto legislativo entrará em vigor na data de sua promulgação, revogadas as disposições em contrário. Sala das Sessões, em 20 de fevereiro de 2024, José Gino Corrêa de Oliveira Neto, vereador. Justificativa, biografia anexa. Luiz Heráclio do Rego Sobrinho. No dia 31 de dezembro de 1945, nasce Luiz Heráclio do Rego Sobrinho, filho de Francisco de Moraes Heráclio e Maria do Carmo Heráclio do Rego. Nascido e criado no município de Limoeiro, casado com Lúcia Helena Padilha Heráclio do Rego, com quem teve 3 filhas, Luciana Padilha Heráclio do Rego, Cláudia Padilha Heráclio do Rego e Isabela Padilha Heráclio do Rego, e avó de 6 netos.
Luiz Heráclio iniciou sua vida pública aos 21 anos como prefeito do município de Passiri em 1966. Foi deputado estadual por 3 mandatos. No seu último mandato, foi o 3º mais bem votado do estado e 3 vezes o mais votado no município de Limoeiro, com mais de 7 mil votos. Foi prefeito de Limoeiro por 2 mandatos, de 1997 a 2004. Foi o 3º secretário da Assembleia Legislativa de Pernambuco, advogado e defensor público aposentado do estado de Pernambuco. Comissão de Redação e Leis, presidente José Gino Corrêa de Oliveira Neto. Relator Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior. Membro José Ronaldo de Moraes Souza. Projeto de Decreto Legislativo de número 009/2024, que concede medalha do mérito legislativo das outras providências ao senhor Luiz Heráclio do Rico Sobrinho. De autoria do vereador José Higino Corrêa de Oliveira Neto, encontra-se discussão. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, vereador Daniel Moura, segundo secretário, vereador Hilton, doutora Milena, nossa procuradora do Legislativo, vereadora Zélia, vereadores aqui presentes, também os assessores e as pessoas que nos acompanham, a imprensa e a todos pela rede social. O projeto Decreto Legislativo 009/2024, ele concede medalha do mérito legislativo ao cidadão senhor Luiz Heráclio do Rego Subinho. A medalha do mérito legislativo José Nicolau Teixeira. Essa é uma homenagem que para mim marca toda a minha vida, antes mesmo de entrar na vida pública. Luiz Heráclio fez política em Limoeiro. Ele foi, antes de chegar a Limoeiro, prefeito de Passira, 3 vezes deputado estadual, 2 vezes prefeito da nossa cidade. E quando eu digo marca, porque eu ainda criança, via Luiz Heráclio ao lado do meu pai, e de muitos amigos aqui, naquele tempo já fazia política junto com o Luiz, no vereador Juarez, vereador Zosmo. Com esse tempo, sempre estavam presentes. Zosmo me faz lembrar a pessoa do seu irmão, doutor Márcio Albuquerque, que foi vereador aqui, e também estava com o Luiz, naquele começo de política. E Luiz Heráclio já estava desde jovem na política. Então foi uma pessoa que sempre teve atenção a todos os cidadãos, independente de ser do lado dele ou contrário a ele. Luiz Heráclio teve uma vida política que marcou a presença, era aquele político presente com a população, vendia simpatia, vendia parceria com todos aqueles que acompanhavam. E sempre foi uma pessoa igual, quando estava antes de estar no mandato, durante o mandato, ou mesmo sem mandato. A atuação dele sempre foi da mesma forma. E não poderia deixar de dar essa homenagem a uma pessoa que merecidamente fez por onde merecer. Fez muito por Limoeiro como deputado estadual, foi secretário de governo também na gestão de Moura Cavalcante, foi prefeito em 2 cidades e, por fim, nós estamos entregando essa homenagem maior do Legislativo Municipal, merecidamente ao prefeito Luiz Heráclio do Rego Sobrinho,
você está sempre presente em Limoeiro e foi muito, que muito fez para nossa cidade e que ainda participa da vida da nossa cidade, do dia a dia, sempre presente. Então, vereador, você me concede uma parte? Pois não, vereador Zé Nilton. Agradecer o vereador, autor da medalha Honra ao Mérito, ao ex-prefeito, aos deputados Luiz Heráclio, parabenizar. Obrigado. Que está nessa quinta reunião desse primeiro período de 2024. Chega a essa casa, essa comenda para ser avaliada pelos vereadores. E, na verdade, Luiz Heráclio é uma pessoa que tem história não só na cidade de Limoeiro, mas em Passira, onde ele iniciou, e tem história também em Pernambuco, que fui deputado por 3 mandatos. E, na verdade, eu tive a honra e o prazer de estar vereador aqui nessa casa quando ele estava no segundo mandato. Em 96 ele saiu aqui candidato, quando ganhou, e eu perdi as eleições para vereador. Em 2000 ele foi reeleito, eu tive a honra de estar aqui, Vossa Excelência presidente dessa casa, e que muito fez como deputado e como prefeito. Então, nada mais justo, já eu acho que não se envolve mais na política, assim, como candidato, mas não tenho dúvida nenhuma que sua simplicidade, sua humildade é a marca forte de Luiz Heráclio. Então, nada mais justo do que essa casa aprovar por unanimidade essa comenda, a maior comenda aqui nessa casa, essa medalha de Nicolau Teixeira. Nicolau Teixeira, nessa casa, não tenho dúvida nenhuma que, vereador, vai ser aprovado por unanimidade. Quero agradecer pelo espaço que você nos deu. Primeiramente, agradecer a Vossa Excelência pelo aparte, pela força, o reconhecimento que de uma vida longa, pública, que foi que é Luiz Heráclio, está vivo, mas ele teve uma vida longa na política. E nada mais do que justo haver esse reconhecimento em vida pela parte do Legislativo Municipal. E, nesse momento, peço o apoio e o voto dos colegas vereadores para que possamos fazer essa homenagem a esse homem que tanto fez por nossa cidade e é amigo de todos. Projeto de Decreto Legislativo de número 009/2024, que concede a medalha do mérito legislativo das outras providências, medalha José de Nicolau Teixeira, ao senhor Luiz Heráclio do Rico Sobrinho, de autoria do vereador José Higiene Corrêa de Oliveira Neto. Continue discussão. Não havendo mais discussão, vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Do vereador José Gino Corrêa de Oliveira Neto, projeto de decreto legislativo número 011/2024. Ementa, concede medalha do mérito legislativo e da outras providências. Artigo 1º. A Câmara Municipal de Limoeiro concede ao eminente cidadão, o senhor José Xavier Quirino, a medalha de mérito legislativo José Nicolau Teixeira. Artigo 2º. Em sessão solene, a ser realizada oportunamente, será feita a entrega da comenda. Artigo 3º. As despesas decorrentes da confecção e entrega da aludida medalha correrão por conta das disponibilidades financeiras deste Poder Legislativo. Artigo 4º. Este decreto legislativo entrará em vigor na data de sua promulgação, revogadas as disposições em contrário. Sala das Sessões, em 23 de fevereiro de 2024. José Gino Corrêa de Oliveira Neto, vereador. Justificativa, biografia, anexo.
José Xavier Quirino. No dia 11 de março de 1945, nasce José Xavier Quirino, filho de Júlia Xavier Quirino e Ivo Ferreira Quirino. Zé Quirino, assim conhecido, passou sua infância e juventude no município de Limoeiro, localizado no Agreste de Pernambuco. Casado com Terezinha de Melo Quirino há mais de 50 anos, pai de 3 filhos, Cristina de Paula Quirino Melo, Marcelino de Melo Quirino e André Luiz de Melo Quirino, e avó de 4 netos. Zé Quirino iniciou sua vida pública aos 37 anos. Sua paixão pela política começou pela influência do deputado federal Maurílio Ferreira Lima, em memória, por quem até hoje nutre sentimentos de admiração, gratidão e respeito. A partir desse período, a política começa a ser algo presente em sua vida. Contador de formação, desde 1968 até a atualidade, seu Zé Quirino se elege prefeito de Limoeiro em 1988 com 11.365 votos pelo Partido do Movimento Democrático Brasileiro, PMDB. Comandou o município por 4 anos. Nas diversas ações que desenvolveu em benfeitoria da cidade, podemos destacar a construção de grandes galerias para a drenagem de águas pluviais da Serra do Redentor e no centro da cidade, pavimentação e calçamento de diversas ruas, substituição de toda a iluminação de Limoeiro por lâmpadas de vapor de sódio, construção de creches, centro de convivências de idoso, do fórum, da sede do tiro de guerra, da sede do centro de assistência à mulher, das sedes das secretarias de educação e saúde, responsável pela implantação da Feira da Sulanca, articulador e facilitador da Rádio Cultural FM de Limoeiro, realizou o centenário da Festa de São Sebastião de Limoeiro e ainda foi responsável pela reconstrução da Praça da Bandeira, cartão postal e ponto turístico da cidade. Além de sua atuação como prefeito, ele ainda exerceu os cargos de vice-prefeito, vereador, primeiro presidente do Limoeiro Preve, coordenador do Ciretran, membro da Associação Comercial, Câmara de Dirigentes Lojistas, Sociedade Beneficente São Vicente de Paula, Centro Limoeirense, Clube dos Motoristas e Loja Maçônica Frei Caneca. Hoje, além de continuar exercendo sua profissão, José Quirino ainda atua ativamente em prol daqueles mais necessitados e para o crescimento da cidade de Limoeiro. Comissão de Redação e Leis, presidente José Gino Corrêa de Oliveira Neto. Relator Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior. Membro José Ronaldo de Moraes Souza. Projeto de Decreto Legislativo de número 011-2024, que concede a medalha do mérito legislativo das outras providências, José Nicolau Teixeira, ao senhor José Xavier Quirino, de autoria do vereador José Gino Corrêa de Oliveira. Encontra-se discussão. Com a palavra, vereador. Senhor presidente, vereador Daniel Moura, segundo secretário, vereador Hilton, vereadora Zélia, colegas vereadores, imprensa aqui presente, assessores e todos que nos acompanham pela rede social. O projeto decreto legislativo número 011 de 2024, ele vem conceder a medalha do mérito legislativo ao cidadão José Xavier Quirino, a medalha legislativa José Nicolau Teixeira, a maior comenda do Legislativo Municipal. José Xavier Quirino, eu tive a honra, né, de ser vereador, como outros colegas aqui presentes, da mesma legislatura que ele foi vereador aqui nessa casa. E foi um vereador bastante combatente. Ele foi um prefeito que procurou fazer, como está aí o currículo, várias ações e obras no nosso município. E nada mais justo que hoje ele não está na política, e nada mais justo que o legislativo se lembre de quem passou, de quem fez algo por Limoeiro, principalmente um ex-prefeito, ex-vereador,
e nada mais justo que venha esse reconhecimento com a comenda desta casa. É, a maior comenda desta casa, que é a medalha do mérito legislativo José Nicolau Teixeira. E por essa razão eu apresento esse decreto legislativo 011, onde vem pedir o apoio e o voto dos colegas vereadores. Projeto de decreto legislativo de número 011/2024, que concede a medalha do mérito legislativo das outras providências ao senhor José Xavier Quirino, de autoria do vereador José Egino Corrêa de Oliveira, vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Do vereador Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, projeto de decreto legislativo número 03/2024, ementa. Declara de utilidade pública a Academia Limoeirense de Letras e dá outras providências. Artigo 1º. Fica declarada de utilidade pública a Academia Limoeirense de Letras e Artes, situada na Rua da Alegria, número 508, fora da cidade de Limoeiro, Pernambuco. Artigo 2º. O decreto entra em vigor na data de sua publicação. Artigo 3º. Revogam-se as disposições em contrário. Sala das Sessões, 27 de fevereiro de 2024, Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, vereador. Justificativa. A justificativa encontra-se em anexo no Estatuto e Ata da Fundação. Sala das Sessões, 27 de fevereiro de 2024, Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior, vereador. Comissão de Redação e Leis, presidente José Egino Corrêa de Oliveira Neto. Relator Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior. Membro José Ronaldo de Moraes Souza. Projeto de decreto legislativo de número 03/2024, ementa, que declara de utilidade pública a Academia Limoeirense de Letras e das outras providências do vereador Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior. Enquanto discussão, com a palavra, vereador. Senhor presidente, vereador Daniel, vereador Hilton, componentes da mesa, doutora Milena, saudar também a toda a edilidade, saudar os assessores, a imprensa, todos os moerenses que nos dão essa satisfação de recebê-los nessa tarde de hoje, possam todos ser bem-vindos. Presidente, mais uma vez eu volto a essa tribuna para a apresentação de um projeto de decreto legislativo, a qual eu viso reconhecer de utilidade pública a Academia Limoeirense de Letras. Eu sempre friso, e pode parecer até praxe, mas essa casa ela detém diversas responsabilidades, de julgar, legislar, de fiscalizar, mas também de homenagear e reconhecer algumas entidades do terceiro setor que prestam serviços de grande e de suma importância para os limoeirenses. E assim é a Academia Limoeirense de Letras, que desde 2019 vem prestando um serviço de suma importância, que é de garantir e preservar as letras e as artes em geral. Então, foi com grande satisfação que nós fomos procurados pela diretoria e a presidente, e através a qual eu quero fazer uma saudação especial à professora Lindalva de Freitas. E através desse projeto nós estamos oferecendo esse título de reconhecimento de utilidade pública, que não é apenas uma homenagem, mas também é instituir um direito a instituições como essa para recebimentos de recursos, né, isenção de alguns impostos, que possam dar mais condição de trabalho para oferecer e fomentar o reconhecimento das letras, né, de toda essa cultura que faz parte, né, da história do país. Então, através desse projeto de lei, eu
ou melhor, através desse decreto do Legislativo, eu quero sensibilizar os nobres pares dessa casa e fazer justiça com esse instituto que presta um serviço de suma importância aqui no nosso município. Pelo espaço, eu agradeço, presidente. Projeto de decreto legislativo de número 013/2024, declara de utilidade pública a Academia Limoeirense de Letras e das outras providências, da autoria do vereador Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior. Continua em discussão. Com a palavra, vereador Marcos Sérgio. Senhor presidente, só quero apenas reforçar, né, acho que o pedido bastante importante, pertinente, em relação à Academia de Letras, né, que surgiu há algum tempo já aqui na cidade. É uma iniciativa, né, que há muito tempo se falava em existir, né, há muitas décadas, pessoas falaram na criação de uma academia, e a professora Lindalva, juntamente com outros componentes, inclusive eu faço parte também, né, conseguimos fazer essa academia. Né. A academia hoje se encontra num prédio alugado, na Rua da Alegria, e não tem espaço próprio, mas é um prédio onde se consegue fazer reuniões periódicas. Já houveram, inclusive, exposições, né, tem alguns artistas da academia, e abrange, né, pessoal de literatura, abrange pessoal de artes plásticas, né, tem pintor, abrange o pessoal de poesia, né, a própria professora Lindalva é escritora. Então, é, de fato, um centro, um núcleo intelectual bastante importante, né, daqui da cidade de Limoeiro, e que vem, claro, galgando seus espaços pouco a pouco, né, e dentro, é claro, das dificuldades que é se fazer ou se defender as letras, é um espaço de defesa das letras, né, e das artes da nossa cidade. Bastante pertinente, queria parabenizar, né, o vereador Roberto por ter, portanto, apresentado esse decreto legislativo. Projeto de decreto legislativo 013/2024, que declara de utilidade pública a Academia Limoeirense de Letras e das outras providências, de autoria do vereador Roberto Luiz de Freitas Galvão Júnior. Continua em discussão. Não havendo mais discussão, vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Do vereador Severino Inácio de Luna, um requerimento. Requerimento número 057/2024. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitar do prefeito do município, seu Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, junto à Secretaria de Trânsito, sentido do mesmo, providenciar a criação de uma autoescola municipal de condutores de veículos. A autoescola de condutores vai oferecer o processo do curso de formação para os condutores de veículos de baixa renda do município de Limoeiro. Justificativa. O objetivo é facilitar o acesso à carteira de motorista para os moradores da cidade, que muitas vezes têm uma motocicleta como o único meio de transporte disponível, a exemplo dos mototaxistas. Hoje, o processo de obtenção da CNH, devido à realidade completamente distinta do campo, é inexequível. Como um morador de baixa renda pode disponibilizar mais de R$ 2.000 e ainda, muitas vezes, se deslocar para as aulas presenciais. O projeto garante, então, que esses trabalhadores possam realizar a retirada da habilitação de forma mais prática. Sala das Sessões, 23 de fevereiro de 2024, vereador Severino Inácio de Luna. Aqui.
Requerimento de número 057/2024, de autoria do vereador Severino Inácio de Oliveira. Encontro de discussão. Inácio de Luna. Não havendo discussão, vai à votação. Vereador Zé Gino, vereador Inácio vai falar. Com a palavra, vereador Inácio, depois o vereador José Gino. Senhor presidente, nosso vereador, secretário da mesa, Hilton Arruda, nossa assessora jurídica da Câmara aqui, doutora Milênia, e demais vereadores aqui presentes, vereadora Zélia, nosso secretário de trabalho, funcionário desta casa, e todos que se encontram presentes aqui, e todos que nos acompanham pelas redes sociais. Nós vivemos hoje uma situação econômica no nosso país que deixa a desejar muitas pessoas a querer ter a prática de conseguir algumas coisas, infelizmente não tem o direito. Mas a gente, através de um requerimento, nós estamos colocando aqui nesta casa, a gente vem aqui pedindo, né, através do Legislativo, direto ao Poder Executivo, que seja implantado no nosso município, ou criado aqui no nosso município, uma autoescola de condutores de veículo aqui no nosso município, dando oportunidade para as pessoas que realmente precisam, porque nós sabemos que o nosso objetivo aqui é educar. Não temos poderes para intervir a lei de trânsito, mas sim de acompanhar. A gente vê hoje que uma CNH hoje para se conseguir aqui através do falar de Limoeiro, nosso Siretran ou Detran, ela dá em torno de R$ 560,00, mais ou menos, uma taxa de Detran. Uma autoescola hoje dá mais de R$ 3.000,00. Hoje, você sabe que isso é muito alto, é um custo muito alto para quem não tem condições. A gente vai ver que muitos mototaxistas, às vezes, têm vontade de fazer. Não só mototaxista, muitos profissionais que têm a moto ou o veículo como instrumento de trabalho, que precisa de uma oportunidade para que a gente entenda que venha ingressar num mercado de trabalho. Porque a gente sabe que hoje a maioria de concurso, curso que são oferecidos por instituição, exige que a habilitação também seja um documento incluído naquele processo. Então, a gente sabe aí, eu peço aqui a esta casa que analise direitinho, com carinho, e que dê oportunidade não só para um mototaxista, mas para todo cidadão, principalmente aqueles que são incluídos no processo da baixa renda. Então, esse requerimento aqui está sendo colocado nesta casa, essa noite, dando oportunidade para aqueles que realmente mais precisam. Vereador Zé Gino. Quero cumprimentar o vereador Inácio. O seu requerimento está cheio de boas intenções. Seria muito importante se pudesse acontecer. Infelizmente, quem normatiza a questão de trânsito é o governo federal. Inclusive, existe no nosso país um código de trânsito. Quando ele abre algumas brechas na legislação, é para que o COTRAN, e junto aos DETRANs aqui dos estados, normatize isso, inclusive as concessões de escolas Então, por conta disso, escola para formar motoristas, né, no caso, condutores. Então, na verdade, infelizmente, esse requerimento, ele tem uma boa intenção, seria muito bom que pudesse ser, mas não tem amparo legal nenhum. O município, dessa vez eu vou defender até o gestor quisesse atender a você, ele ainda não poderia atender, porque foge da condição de ele fazer um projeto nesse sentido, porque fere uma lei maior, uma lei federal. E a legislação federal, junto com as normas que o CONTRAN faz, não tem zero possibilidade, não tem nenhum exemplo
no Brasil nesse sentido. Em nenhuma prefeitura, ninguém pode fazer uma legislação municipal nesse sentido. Então, eu quero assim, parabenizá-lo, mas dizer que está totalmente fora da legalidade, porque não temos esse poder, o município não tem esse poder para legislar sobre o trânsito. Então, por conta disso, eu parabenizo, mas eu prefiro me abster da votação, porque não tem amparo legal. Eu entendo. Vereador, companheiro Zé Gino, a gente sabe que como a gente colocamos esse requerimento, a gente vê que a necessidade é muito grande das pessoas que realmente precisam, não é? De ser incluso nesse processo. Mas como nobre vereador, sem ter relatado dessa forma, eu vou trazer aqui, certo, documento de alguns municípios que estão trabalhando dessa forma. Diante de qualquer, independente da votação. Mas eu vou trazer documentos aqui que provam que municípios estão trabalhando dessa forma. Entendeu? E vou trazer para você ver. Independentemente, eu sei que é uma coisa que realmente não é fácil, é difícil. Mas quando se fala para ajudar quem precisa, tudo é difícil. Não é? Tudo é difícil. Mas eu concordo até por parte nas suas colocações, porque existe a lei, legislação de trânsito, o código diz isso aí. Mas está aqui à disposição, se os companheiros quiserem, certo? A gente sabe que aqui, que a prefeitura talvez... Eu quero deixar bem claro que eu não sou contra, vereador. Não, estou entendendo. Até parabenizei. Sim, eu entendo. Por sua intenção. Pronto. O que eu, no meu ponto de vista, falta a legalidade jurídica. Mas se você diz que tem... Não, eu vou trazer documentos que eu vou provar que há município já exercendo essa prática, certo? Dando oportunidade às pessoas da qual a gente está citando aqui no nosso requerimento. No tocante, a votação fica a critério de cada um de vocês. Minha parte eu estou fazendo, certo? Vocês têm o direito de avaliar, principalmente, né, no tocante à lei, isso é importante, mas aqui eu estou dizendo, colocamos o requerimento e está aqui a disposição de cada um de vocês. Então, no meu ponto de vista, agradeço pelo espaço, presidente, agradeço a todos vocês, o nosso vereador, me permita uma parte. Toda. Eu primeiro queria, eu gostaria de parabenizar a Vossa Excelência pela iniciativa, né? E ao mesmo tempo que a Vossa Excelência estava falando, eu estava pesquisando aqui rapidamente na internet e a veracidade, se existe outros exemplos, né? E existe sim. A primeira cidade que eu encontrei, curiosamente, que tem uma escola municipal, que a escola municipal ela não vai garantir a carteira. Não garante. Pelo que eu entendi, é apenas a instrução, né? Mas há muitos exemplos no Brasil de escolas municipais financiadas pelas prefeituras. Curiosamente, a primeira cidade que eu encontrei quando coloquei no Google foi Limoeiro do Norte, Ceará. Tá vendo? A segunda que eu encontrei foi Aracaju, a prefeitura de Limoeiro do Norte. E cita assim, apesar da resolução 285 do Conselho Nacional de Trânsito, CONTRAN, aumentando as exigências e custos financeiros para quem quer tirar a Carteira Nacional de Habilitação, a partir do ano que vem... vereadores aprovam, por unanimidade, projeto da Prefeitura de Limoeiro do Norte, que cria a primeira autoescola pública do Estado do Ceará. E aí vai, o governador Cid Gomes espera aprovar na Assembleia Legislativa, antes do recesso parlamentar, a mensagem que garante a habilitação gratuita, aí é uma outra instância, que é a questão da habilitação, mas há, no município de Limoeiro do Norte, portanto, existe essa escola já. É um exemplo, né? A outra escola que a gente achou aqui, autoescola municipal atende pessoas carentes. Isso em Aracaju. Desde janeiro do ano passado, a Prefeitura de Aracaju mantém o funcionamento do Centro Municipal de Formação de Condutores, único do Estado, mantido pelo Poder Público. Com isso, pessoas de baixa renda têm a oportunidade de tirar, sem custos, a Carteira Nacional de Habilitação, 3 turmas estão sendo formadas, tal, tal, tal. E, enfim, na de Limoeiro do Norte, ele cita que há uma redução do custo total de pelo menos 85% do custo final. Porque aí só pagaria o que é cobrado pelo DETRAN. Aquelas taxas lá. As taxas que são pagas à autoescola, que é um valor maior, então, que seria a instrução, não pagaria, porque aí a instrução seria por parte da prefeitura. Então, eu não sei a viabilidade disso. Primeiro que a gente não tem, obviamente, esse poder de fazer essa autoescola. É um pedido, é um requerimento, é uma solicitação, mas a solicitação, mas as autoescolas municipais existem. A gente não tem, não sei se tem na região, não vi. Também fiz uma pesquisa rápida aqui. Mas elas existem, de fato.
E, portanto, eu até tinha questionado na reunião passada esse mesmo requerimento, porque também no requerimento passado, Vossa Excelência falava em doação da carteira. Não pode. Se eu não me engano, tinha algo parecido algo assim. Algo mais ou menos, é. Parecido. Não pode. Queríamos nós, né, que pudéssemos fazer isso. Porque, de fato, é um documento, eu não sei que absurdo é esse, é um documento muito caro, né? É uma necessidade de todo mundo ter, principalmente os jovens, de ter a carteira de habilitação, mas chega a passar R$3.000, é uma coisa absurda, é verdade, que eu acho, né? É verdade. Então, nenhum documento chega a esse valor. É verdade. Então, se a gente conseguisse, não sei a viabilidade, porque aí é gestão, mas se a gente conseguisse algo nesse sentido, seria muito bom para Limoeiro. Obrigado. Mas, de fato, as autoescolas municipais, públicas, elas de fato existem. Obrigado. Ô, presidente. Quero me associar, senhor. Obrigado. O vereador. Agradeço. Uma coisa que o vereador Marcos Sérgio chamou a atenção, que quando foi lido outra vez, a redação realmente era outra. Mas mudamos. Era a questão do dinheiro. Aí você colocou. A Vossa Excelência mudou a redação. Foi isso aí, nós fizemos. Mas como é que Vossa Excelência mudou a mesma redação do mesmo requerimento que entrou na passada? Você conseguiu mudar e o continuar votando? Eu quero defender o vereador Inácio Filho, que o requerimento ele não deu entrada. Que tirar o requerimento e entrar com a nova redação. O requerimento isso, ele não deu entrada. Isso. Ele está com outra. O requerimento não chegou a dar entrada, salvo engano. Não entramos não, a gente retirou. Daniel, foi lido. Isso, o presidente Daniel, ele retirou. Retirou, até na ausência de Inácio. Eu mesmo fui à mesa, e fui um dos que fui à mesa, o vereador Hilton deve lembrar, e falei que o requerimento estava errado, porque a gente não podia ter esse poder de doação da carteira de habilitação. Vereador e aí, antes que entrasse, o vereador Daniel, me desminta se eu estiver... Foi Beto, foi? Foi Beto, vereador Beto. Ah, foi Beto, estava presidindo. Beto. Então, pronto. Então, o vereador Beto, então, retira... Ah, então não entrou. Não entrou em pauta. Porque já estava, porque estava errado. Então, vamos... Isso. Então, como o requerimento estava errado... Então, foi uma forma até de blindar o nosso companheiro Inácio para que ele pudesse fazer a correção e entrar de forma correta como entrou hoje. E assim o fizemos. Aí eu quero dizer a Vossa Excelência que após dar a mensagem aí do vereador Marcos Sérgio, se existe precedentes, existe. Eu vou votar favorável, tá certo? Pelo espaço agrário. Tá bom, então, aqui, obrigado. Presidente, obrigado. Vereador Inácio. Obrigado a todos. Obrigado a todos. Vereador Inácio, eu peço permissão para uma parte com certeza. De Vossa Excelência, dizer que reconheço o posicionamento de todos os vereadores que me antecederam, também preocupado com o objetivo final do requerimento, eu conversei com o mesmo aqui e pude esclarecer, ter o esclarecimento dele. Realmente o objetivo dele não é a formação. Do condutor, mas sim oferecer uma escola que possa, de maneira filantrópica, né, ensinar os alunos, o possível condutor até as primeiras aulas, né, evitando aquele custo maior oferecido pelas autoescolas e, como mesmo falou, alguns municípios já existe já os municípios. E, inclusive, um programa do governo do estado, que é o condutor rural, ele oferece um serviço parecido com esse, né, para os produtores rurais que queiram se habilitar também, oferece essas aulas de maneira gratuita, como também a própria a habilitação cidadã. Né? Então, assim... Desmistificado todas essas dúvidas, eu quero, em tempo, parabenizá-lo e pedir permissão para associar a sua indicação. Concedida a permissão. Presidente. Vereador. Nosso companheiro. Precedido. Concedida a todos os companheiros. Vereador José Nilton. Me permita uma parte também. Permitência. Eu confesso que fiquei um pouco confuso com esse requerimento. Estava até conversando aqui com o vereador Marcos Sérgio, que eu tinha entendido que era para o município fazer a formação. Não. Mas, na fala do vereador Robertinho, não é a formação. É como se fosse dar uma aula informal, é isso? Não, a gente pede que seja implantado no município uma autoescola de condutores de veículo, não é isso? Então é a formação. Porque se for... Porque já existe já municípios que estão nessa forma. Vereador Inácio, de fato a formação. Exato. A diferença é o seguinte, ao invés dele pagar a autoescola, o município é que ele arca. Ele ia fazer essa formação. Então, o que é que o condutor, o que iria
cair sobre o condutor eram apenas as taxas que são pagas ao só Detran para tirar a carteira. Detran somente. Essa e aí, é a confusão. Então haveria uma redução em pelo menos 80% a 85% do custo que ele tem hoje. Justamente. Então de 3 mil para 400, o município 400, pode 500, até fazer seria uma parceria. Um negócio maravilhoso. Não, então, finalizando, agora sim eu entendi. Porque quando fala de não ser a formação, aí eu ia dizer, o município vai ensinar o aluno e depois ele é obrigado a ter a formação na autoescola. Então, o município teria um custo e ele teria que pagar também a autoescola. Mas sendo a formação, né, eu confesso que não acredito não. Né? Pelo custo que tem, é carro, é tudo, sim. Enfim. Moto, gente, tudo moto, mais. Né, todo esse custo, carreta, né? Mas, diante da já existência, que eu também, não tinha conhecimento, fica aí uma semente e rezar para poder ser feito. A gente está visto aqui uma rampa, pronto. Não faz, imagina uma autoescola. Obrigado. Mas fica aí a torcida. Obrigado. Eu confesso até que iria me abster do voto, mas diante da informação de que existe, né, e da legalidade, eu também vou votar favorável. Obrigado. Obrigado a todos. Vereador Zé Nilton. Permissão. Me dê permissão também uma parte aí, vereador. E a gente viu um requerimento com a visão tão diferente. A humildade, a simplicidade que você teve de chegar aí, na outra reunião, retirar, pedir, corrigir algumas falhas que teve, trazer novamente aqui para essa casa, vereador. A visão que você tem com essas pessoas mais simples, mais humildes, que não têm condições suficientes de pagar 2 ou 3 mil reais para tirar uma habilitação. A gente vê o gesto que a governadora fez, já de liberar as habilitações para essas pessoas. Você traz um requerimento e lembre-se, você, internauta, que isso é simplesmente um pedido que um vereador está fazendo estamos ali. Estamos pedindo. Um pedido a essa casa, e a preocupação que está tendo com esse requerimento é louvável, mas independente ou não, vereador, eu ia pedir permissão, mesmo seu requerimento estando errado, eu ia pedir permissão para me associar ao seu requerimento, o gesto que você está tendo com esse jovem, com essas pessoas em Limoeiro, que quer tirar essa habilitação. Então, é mais isso, eu usei da tribuna mais para dizer isso. Parabenizar os vereadores, a preocupação que teve e corrigir alguns. E o nosso amigo e companheiro Inácio Filho também teve mais paciência ainda, desde a outra, de parar, de ouvir os companheiros, de retirar. O companheiro Marco Sérgio teve a preocupação também de mostrar nos outros estados onde tinha. Então, a Câmara de Vereadores é o papel que a gente faz, é dessa forma que a gente tem que trabalhar, mas quero lhe parabenizar, quero obrigado. Pedir permissão para me associar tem a seu requerimento permissão. E torcer e não precisar rezar para que isso aconteça, que a gente sabe que o prefeito sempre está tendo uma visão diferenciada, principalmente para o povo mais humilde da nossa cidade. Obrigado. Só para concluir, é importante que o vereador Zé Nilton fala. A questão da humildade é a questão do aprendizado, né? A gente está sempre num aprendizado. E estamos aqui sempre no dia a dia. Importante que você fez isso, importante que a Câmara fez também, a sensibilidade do presidente Glória, na hora aberta, verdade. Em retirar, né, para que a gente pudesse fazer uma votação de forma correta. Como está feito agora. Como está sendo feito obrigado. Agora. Né? É importante que todo mundo tenha essa humildade, no sentido de que a gente um pode ajudar o outro, no sentido de que a gente tenha esse consenso, né? Como eu falo sempre, na questão do cérebro, pensando da cidade, que é isso aqui. Então, para sair as coisas bem ajustadas e corretas. No mais, eu agradeço a todos, vereadores, vereadora Zélia, a mesa, e lembrar que eu acho que é um trabalho importante a gente nos ter a preocupação. Porque, independentemente de quem quer que seja, a gente sabe que é uma necessidade, a gente sabe de muita gente que precisa. E agradeço pelo reconhecimento de cada um de vocês, certo? Pela humildade, pelo esforço de até dizer, de ajudar esse requerimento aqui, porque é um requerimento não só do vereador Inácio. Permissão do vereador Zosmo. Vereador, eu queria inicialmente parabenizar a Vossa Excelência pelo requerimento e dizer... Obrigado. O Código Nacional de Trânsito, ele é feito não é através de leis, são através de resoluções, certo?
Verdade. E dentro dessas resoluções, ele dá autonomia aos municípios na questão do trânsito. Então, se o município tem essa autonomia, por que não criar aqui, né, uma autoescola para essas pessoas que não têm recurso para pagar uma autoescola, ser orientada através do município? Obrigado. Obrigado. Então, aqui fica aqui os agradecimentos pelo espaço, presidente. Agradeço. E a todos vocês. Obrigado. Requerimento de número 057/2024, de autoria do vereador Severino Inácio de Luna. Vá à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Do vereador Daniel Paulo de Moura, requerimento número 127/2024. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, apresentar um voto de aplauso para Eliabe Pereira da Silva. Justificativa. Eliabe foi destaque durante sua graduação quando conseguiu entrar no laboratório de imunopatologia Kensuassami Lica na UFPE, um dos laboratórios mais conceituados nacionalmente e internacionalmente. Especialista em diversas áreas do conhecimento na área da educação e saúde, em 2019, entrou no programa de mestrado profissional em educação da Universidade de Pernambuco, campus Mata Norte, realizando uma pesquisa relevante para toda a sociedade. A pesquisa culminou num projeto de lei número 582, que foi apresentado na Assembleia Legislativa de Pernambuco pelo deputado e padrinho de Eliabe, se tornando a Lei número 18.359/2023, que tem como intuito conscientizar e incentivar a doação de sangue, doação de órgãos, tecidos e doação de leite materno. Eliabe Limoeirense desenvolveu sua pesquisa na Rede Municipal de Ensino de Limoeiro, sala das sessões de 27 de fevereiro de 2024, Daniel Paulo de Moura. Não. Requerimento de número 127/2024, que concede um voto de aplauso para o amigo Eliabe Pereira da Silva, de minha autoria, enquanto discussão. Vou passar a presidência ao vereador Hilton para fazer a defesa. Senhor presidente, vereador Hilton, caros vereadores que presentes, doutora Milena, assessores, assessoras, eu trago esse requerimento, número 127, um voto de aplauso para o nosso amigo Eliabe Pereira da Silva. Eliabe, que é conhecido por todos, principalmente pessoal da zona rural, de Vila Urucuba, um jovem filho de família humilde, mas que dedicou grande parte da sua vida a estudar, a pesquisar, e dentro dos seus conceitos, achou por bem desenvolver um projeto 3D, onde é um programa que ele apresentou no seu mestrado, e culminou-se nesse projeto, onde nós apresentamos a esta casa, eu acredito, de autoria do vereador José Higino, onde foi votado e aprovado por todos, mas que, infelizmente, não teve a compreensão, não teve a valorização do prefeito, onde devolveu esta casa e foi vetado. Mas, mesmo assim, sendo apresentado e levado ao conhecimento
de deputado estadual, do deputado estadual Henrique Queiroz, que foi apresentado na Assembleia, foi votado e tornou-se lei. E hoje é discutido no Congresso Nacional, onde foi apresentado pelo deputado Eduardo da Fonte, e acredito que já passou pelas comissões, e vai se tornar lei aqui no nosso município, onde incentiva e conscientiza a doação de sangue, doação de órgãos e tecido, doação de leite materno. E eu quero aqui, através desse requerimento, externar meu reconhecimento ao nosso ilustre Eliabe pelo projeto tão bem elaborado, tão bem pensado, tão inteligente que foi desenvolvido pela sua pessoa. E hoje está muito próximo de se tornar lei nacional o projeto 3D do nosso amigo Eliabe. Então, Eliabe, aqui está o nosso reconhecimento, trago ao conhecimento de todos os pares desta casa, para que também vote favorável a esse voto de aplauso em reconhecimento ao tão valioso projeto do nosso amigo Eliabe Pereira da Silva. Com a palavra, vereador doutor Zé Gino. Inicialmente, gostaria de parabenizar ao vereador Daniel pelo esse voto de aplauso. Quero deixar claro ao meu amigo Eliabe que esse voto de aplauso é um reconhecimento e que esta Casa Legislativa já reconhecia o valor desse seu projeto. Quando apresentei o projeto a essa casa, os vereadores aprovaram, porque nesse projeto só ajuda as pessoas, não prejudica a ninguém. É um projeto que o senhor faz estender a mão, principalmente às pessoas da saúde, observa o valor desse projeto. Esse projeto apenas, ele leva, através da Secretaria de Saúde, através da grade curricular, que fosse colocado para as futuras gerações, as crianças, os adolescentes, a importância da promoção 3D, que se chama esse projeto. E esta casa reconheceu, todos os vereadores dessa casa reconheceram que esse 3D era importante. É ensinar às futuras gerações, as crianças e os adolescentes, a importância da doação de sangue. Que diga a vereadora Zélia, que diga o vereador Inácio Filho, que convive o vereador Zé Nilton, que convive muito com o ambiente do hospitalar e sabe quantas vezes é necessário o sangue para salvar a vida. E muitas vezes esse trabalho tem que começar com a consciência dos futuros doadores, que são as crianças de hoje. Então, veja a importância desse trabalho. Colocar para as crianças a importância da doação de sangue para salvar vidas. Como é importante, tem até trabalhos incentivando a doação de órgãos. Quantas pessoas estão na fila de doação? E aí eu vou dar um exemplo. Não posso deixar, e a emoção pode até atingir, mas não posso te dar o exemplo do meu amigo Galvão, que hoje está bem, está aí podendo a oportunidade de conhecer a sua netinha, né? De conviver com seu filho mais tempo, se não fosse uma doação de órgão. Talvez ele não estivesse nem conosco mais, mas aí vai dar muitos anos de vida para ele à frente, e eu estou mostrando um exemplo aqui, dentro da família do Legislativo. Então, essa conscientização de doação de órgãos é muito importante, pode salvar vidas. A importância da doação de tecidos, para o pessoal que sofre queimaduras graves,
é importante a reposição em caso de acidentes graves. Então, é importante a doação de tecido. E, finalmente, que é algo importante, que até o IMIP já faz esse trabalho, mas a doação de leite materno. Mas, quando a gente fala o projeto nem vai doar sangue, nem órgão, nem tecido, nem leite materno. Esse projeto é conscientização das futuras gerações. Nós não poderíamos legislar sobre a questão de doação, porque é a lei federal que legisla. Mas nós estamos legislando nessa casa, que foi vetado pelo prefeito, estava legislando sobre a conscientização de botar nas escolas para as futuras gerações saber a importância da doação de sangue, de órgãos, tecidos e doação de leite materno. Então, só tenho, em nome daqueles que eu represento, em meu nome e da minha família, agradecer seu desprendimento de ter essa ideia de colocar nas escolas, na grade curricular, a importância da doação, porque ninguém é obrigado a doar. Mas na hora que ensina a importância, essa geração futura pode aumentar o número de doadores e salvar a vida. Então, parabéns pelo seu projeto, Aliabe. Parabéns mesmo. E essa casa já votou favorável. Infelizmente, o prefeito Orlando Jorge vetou esse projeto. Esse seu projeto, Aliabe, hoje a gente poderia também chamá-lo de lei municipal aqui, como se tornou a lei estadual número 18.359/2023. Mas, infelizmente, não teve o entendimento e a compreensão da gestão atual de torná-lo lei. Mas eu também posso dizer que em minha família teve casos de doação de rim. Um sobrinho meu, que sofria muito, fazia hemodiálise há anos, e conseguiu um órgão, não é, primo da doutora Milena, e hoje, graças a Deus, se encontra bem, voltou a estudar, a fazer sua faculdade, a ter uma vida normal, graças a um órgão também que conseguiu. Com a palavra, o vereador Roberto Galvão. Presidente, eu quero também reconhecer a homenagem de Vossa Excelência aí, feito ao jovem Eliabe. Eu sou a favor da ciência. Também é importante reconhecer que é um dos dons do Espírito Santo e fazer a homenagem aqui ao jovem Eliabe, um estudante da zona rural e que com muito esforço e expertise pôde fomentar esse projeto que é de suma importância, muito visionário, né, futurista. Então, essa homenagem aqui é muito justa e a gente quer reconhecer, né, até pela forma de não apenas homenagear, mas servir também de incentivo para outros jovens e que o mesmo possa continuar firme nesse seu caminho de pesquisa, que sem dúvida vai trazer muitos benefícios à futura geração. Então, pelo espaço, eu agradeço. Eu agradeço, vereador Neto Siqueira. O presidente, vereador Daniel, queria parabenizá-lo pelo requerimento, parabenizar aqui o amigo Eliabe, que está ali no cantinho. Ser bem sucinto, dizer que também tem um aparente, minha avó fez um transplante de fígado há mais de 20 anos, e na época a dificuldade foi gigante. Graças a Deus a ciência tem evoluído, os preconceitos têm diminuído, e esse projeto, a palavra-chave aí é de fato a conscientização, né? É isso que todos os colegas já falaram. E dizer que, Eliabe, você foi um guerreiro quando trouxe para cá, através de Zé Higino, esse projeto. E, como já foi dito, infelizmente foi vetado pelo prefeito. Mas está aí vigente no nosso estado, através da lei estadual. E, em breve, conforme também já foi dito, uma lei federal. Né? E vai ser muito importante esse trabalho de conscientização a nível de Brasil, para que as próximas gerações possam cada vez mais quebrar as barreiras que a gente sabe que ainda existe muito, tem muita dificuldade, muita fila de transplante. Enfim, então fica aqui meus parabéns ao presidente pela indicação e principalmente a Eliabe pelo trabalho desenvolvido. Agradeço a todos que apartearam.
Parabenizo o vereador Aliabe. Com a palavra, vereador Inácio. Senhor presidente, Hilton Arruda, em exercício, a doutora Milênia e todos aqui desta casa, né? Vereadores aqui presentes, eu quero aqui parabenizá-lo pela atitude e dizer que nós militamos nessa vida, lutando sim em defesa da vida, que é militando no campo da saúde. Eu parabenizo, é um gesto que a gente entende, que nós aqui estamos mencionando o quê? Vidas. O exemplo de muitas campanhas são feitas a nível nacional para a doação de órgãos, doações de oportunidade de dar às pessoas vida. Eu tenho uma pessoa na minha família que passou por um processo que, graças a Deus, hoje, através de um doador, certo? Que ele tem a oportunidade de receber um transplante de rins e hoje está vivendo normalmente, participando da sua atividade e revivendo aqueles momentos felizes que lá no passado ele tinha com a família. E esquecendo e dizendo que se você é vida, você sempre tem que dizer, agradecer a Deus e dizer, nós usamos 3P, PPP, pessoas precisa de pessoas. Então, parabéns, presidente. Obrigado, senhores. Repasso a presidência ao vereador Daniel. Requerimento de número 127/2024, que apresenta um voto de aplauso para Eliabe Pereira da Silva, continua em discussão. Não havendo mais discussão, vai à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Quero pedir licenças aos pares e convidar Eliabe para a gente registrar aqui na frente. Aqui em frente, uma foto com ele recebendo aí esse voto. Era filho de quem na Bíblia? Do vereador José Gino Corrêa de Oliveira Neto, três requerimentos. Requerimento número 109/2024. Solicitado o inspetor do Tribunal de Contas de Pernambuco em Sorubim, o senhor Rubens Ferreira Leite, no sentido do mesmo, providenciar a fiscalização das obras do ginásio poliesportivo Euronides Barbosa do Rego, Barbosão, da ponte João Marques da Silva, do Centro de Artesão Adalto Heráclio Duarte, da creche localizada na Rua do Matadouro, no bairro São Jorge, e as escolas municipais em reforma. Justificativa.
Atendendo às reivindicações dos limoeirenses que estão ansiosos pelas obras não concluídas do ginásio poliesportivo Eronides Barbosa do Rego e as demais obras, Ponte João Marques da Silva, Centro de Artesão Adalto Heráclito Duarte, creche localizada na Rua do Matadouro, no bairro São Jorge, e reforma nas escolas municipais que estão praticamente paralisadas em um ritmo lento, um desperdício ao dinheiro público, que os orçamentos ficam defasados e levam a fazeres aditivos das referidas obras. A população está reivindicando, através deste Poder Legislativo, a conclusão das mesmas, por serem obras importantes para a população limoeirense. Pede, através deste requerimento do Legislativo Municipal, a fiscalização do Tribunal de Contas nessas obras acima mencionadas, já que os recursos encontram-se à disposição na Caixa Econômica Federal. Este Poder Legislativo espera que o Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco, através da Inspetoria em Surubim, possa fazer a fiscalização das referidas obras, observando os valores e tempo de entrega, de acordo com os contratos e placas, informando o que determina a legislação. Da decisão desta Casa, desse conhecimento, à primeira Promotoria de Justiça da Comarca de Limoeiro, Sala das Sessões, 23 de fevereiro de 2024, José Gino Corrêa de Oliveira Neto. Requerimento número 110/2024. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitar do Prefeito do Município, Sr. Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, do Secretário de Administração Municipal, Dr. Saulo André de Melo Silva, e do Procurador-Geral Municipal, Dr. Marcelo Lapena de Arruda, no sentido dos mesmos, providenciarem a realização de concurso público no município de Limoeiro. Justificativa. Atendendo à orientação do Tribunal de Contas do Estado de Pernambuco para realizar concurso público, como também foi assinado o termo de ajustamento de conduta, TAC, junto ao Ministério Público, com a mesma orientação. É do conhecimento que hoje a Administração Pública Municipal, o Poder Executivo, tem um número elevado de contratos, o que prejudica a Previdência Própria Municipal Limoeiro Preve. Os servidores contratados recolhem para o Instituto Nacional de Seguridade Social, o INSS. No caso de efetivar servidores através de concurso público, que passariam a recolher para o Limoprev. A atual gestão municipal não está seguindo a orientação do TCE e também descumprindo com o TAC junto ao Ministério Público. Da decisão desta Casa, desse conhecimento, a primeira Promotoria de Justiça da Comarca de Limoeiro e a Inspetoria do Tribunal de Contas de Surubim. Sala das Sessões, 23 de fevereiro de 2024, José Gino Corrêa de Oliveira Neto. Requerimento número 111/2024. Requeiro à mesa, após ouvido o plenário e cumpridas as formalidades regimentais dessa Casa Legislativa, solicitar do Prefeito do Município, Sr. Orlando Jorge Pereira de Andrade Lima, o envio a este deliberativo projeto de lei para que o município de Limoeiro fique responsável pelo pagamento do consumo de energia elétrica ou instalação de placas de energia solar nos poços artesianos perfurados com recursos públicos na zona rural e que abasteçam mais de duas famílias. Justificativa. A dificuldade dos agricultores de permanecer nas suas propriedades, especialmente pela falta d'água, o nosso município não está contemplado no programa de operação Carro-Pipa do Exército Brasileiro, por estarem os agricultores com dificuldades de efetuarem o pagamento da conta de energia elétrica dos poços artesianos. Requer que seja feito o pagamento das mesmas pelo município de Limoeiro ou instalar placas de energia solar para que possa funcionar as bombas dos referidos poços, como também as manutenções das mesmas, que se encontram desativadas. Espero que o senhor prefeito tenha sensibilidade de enviar o projeto a esta Casa Legislativa para que sejam autorizadas as referidas despesas, caso não se encontrem autorizadas no orçamento LOA 2024. Sala das Sessões, 23 de fevereiro de 2024, José Gino Corrêa de Oliveira Neto. Requerimento de número 109/2024, 110 e 111, de autoria do vereador José Gino Corrêa de Oliveira Neto, enquanto essa discussão. Com a palavra, vereador Everton. Presidente, antes de entrar em discussão nos três requerimentos,
Eu só queria saber que hora começou a reunião. Às 15h38. 3h38. Está no prazo regimental pedir 30 minutos, porque tem vários vereadores aí que falta ler seus requerimentos para concluir. Então, eu faço o pedido, Vossa Excelência pode colocar em plenário para saber se aí. O regimento diz que não precisa botar em plenário, vereador. Na decisão da mesa. Que tinha. Não precisa, não. É a última vez, sério isso. Então, está aí no regimento. É isso aí. Eu estou colocando isso porque por causa do prazo, 10 minutos antes. Aí eu parei a questão. Presidente, artigo 131. As sessões ordinárias serão semanais, decorrendo de acordo com a convocação, duração 3 horas. A prorrogação das sessões ordinárias poderá ser determinada pelo plenário, por propósito do presidente, o requerimento verbal do vereador, por tempo estritamente necessário, jamais inferior a 15 minutos, para a conclusão de votação de matéria discutida. E tem que passar pelo plenário. Ou plenário ou requerimento verbal. Um dos dois. Ah, então sai. Senhor presidente, olha, entrei nessa casa em 96, certo? Já presenciei muitas discussões aqui nessa casa, já vi vereadores desmaiarem por questões de discussões, certo? Muitas coisas já assisti. Agora, nunca vi tanta prorrogação como está acontecendo nesta casa. É um direito do vereador? É sim. Mas é um direito nosso também, depois das 3 horas que o regimento permite, a gente se retirar da reunião. Está entendendo? Então, nesse momento, eu já cumpri o regimento da casa, já aprovei a ata, certo? A questão da prorrogação está sendo toda semana, está acontecendo isso, senhor presidente. Por que não começa as reuniões mais cedo, no horário normal? Então, nesse momento, senhor presidente, com sua permissão, vou me retirar. Mas já aprovei a ata, posso me retirar. Tanta Vereador Ronaldo, prorrogação ou não prorrogação? Neto. Senhor presidente, favorável. Agora, se me permitir um segundo, eu só queria te sugerir, a palavra do vereador Zosmo aqui, é que a gente possa ver uma forma de ganhar tempo na leitura da ata, restringir um pouco mais. A gente está transcrevendo projetos de lei na ata. Então, termina lendo na discussão, lendo de novo na ata. Então, a gente pode ganhar tempo com a leitura da ata. Só ressaltando, claro, que a gente está percebendo que as 3 horas não estão sendo suficientes.
Então, ou se diminui o requerimento, porque os trabalhos têm que ser feitos. Então, 3 horas está pouco. Né? Todo mundo quer defender o requerimento. Na verdade, a gente tem que... Porque não é nem pelo começo da reunião, porque a gente está cumprindo as três horas. A questão é o seguinte, tem que fazer o que está em andamento, que é fazer a reforma do regimento. Outra coisa também, quando instalar o sistema aqui, que já está em andamento o processo também, vai evitar essa leitura da ata, porque a ata vai circular e vai ser aprovado e votado sem precisar ler. Então, nós vamos ganhar tempo com isso aí. Mas, por enquanto, não tem outra saída, a não ser as 3 horas ou prorrogar. Não é? Então, acabar o plenário. Professor Marcos Sérgio, por favor. Eu sou contrário. Contrário. Vereador... Contrário, senhor presidente. Vereador Inácio. Vereador Hilton. Então, vai continuar as 3 horas. Senhor presidente, só então fazer aqui um pedido também. Todo mundo foi contrário, respeito, claro. Todos os requerimentos que estão pendentes vão ficar para a próxima sessão. Uhum. Então, é justo que não entre na próxima sessão mais requerimento. Porque senão vai ficar essa bola de neve. Joga para a próxima, joga para a próxima, joga para a próxima. A próxima reunião é quinta-feira. Então vamos ter um consenso aqui. Vocês concordam não entrar requerimento quinta? Pronto. Então, combinado para não entrar requerimento quinta e... Votação em votação. E a gente presente. Presidente, outra sugestão. Zagini, está na tribuna. Presidente, outra sugestão também poderia ser, na reforma do regimento, a gente limitar até o tempo de discussão por requerimento. Pode ser. Digamos 10 minutos, 15 minutos, vai ser discutido. Porque a gente já teve requerimento aqui discutido meia hora. Né? Então... Com a palavra, vereador doutor Zagini. Presidente, quanto tempo eu tenho, por favor? 6 minutos. 6 minutos. Inicialmente, gostaria de defender o requerimento 104, onde pede uma fiscalização de 3 obras muito importantes para o nosso município. O ginásio de esporte Eronides Barbosa do Rego, onde já vem se arrastando de vários governos. Eu não quero culpar só essa gestão. Essa gestão só atrasou 3 anos. Mas ela está hoje em andamento, num ritmo muito lento, que com certeza até dezembro é impossível concluir aquele ginásio. Já estamos no mês de março. Então é muito difícil essa obra acontecer, especialmente antes da eleição, ou até dezembro, no período dessa gestão. Então, o pedido aqui de fiscalizar o ginásio, para saber como é que está o andamento, custos. A gente aprovou nessa casa 8 milhões de reais para que essa gestão pudesse, com o meu voto foi favorável, para que essa gestão pudesse concluir as grandes obras e tomar emprestado 8 milhões de reais. A outra obra que ficou para concluir, para iniciar, na verdade, que nem começou, foi o Novo Cristo, com 51 metros, como eles colocaram aqui, e fez uma explanação belíssima da obra, e que realmente é uma obra que vai trazer turismo para a nossa cidade. Eu sou um torcedor número 1, que esse Cristo aconteça, que ele venha, para que engrene a nossa cidade no clima de turismo da região, na própria Limoeiro, que é uma cidade histórica, onde tem uma vida forte, muito forte na cultura, como, por exemplo, a questão da Casa da Cultura, com a apresentação de atrações turísticas. Então, é muito importante também a conclusão do Centro de Artesão Adalto Heráclito Duarte, que diz que está pronto, mas está faltando imóveis, mexe toda hora, com a revitalização daquele beco ao lado, ainda falta gradear, que vai fazer parte do centro de artesão. Então é importante também. Outra importância são escolas municipais que estão
inacabadas, perto de concluir, mas estão com um ritmo muito lento. Como, por exemplo, a creche lá do Matadouro, que nós tivemos a oportunidade de ir lá fiscalizar, e junto com o vereador Neto Siqueira, e a informação que temos é que aquela obra está devagar porque está faltando a empresa receber dinheiro. Então, por esta razão, a obra está parada. E algo que a gente ainda identificou naquela obra. Querem botar o forro sem passar a tubulação que já está pronta na parede dos ar-condicionados, e se não botar antes o necessário embaixo do forro, vão ter que derrubar o forro todinho para fazer de novo. Isso é desperdício de recurso público. Então, por que não verificar? O prefeito disse que está sempre dentro das obras, está indo nas obras. Veja essa questão, prefeito. Não deixe botar o forro sem botar a tubulação, não, que vai ter que pagar de novo para tirar o forro e botar a tubulação. Então, são coisas que têm acontecido. E é importante a fiscalização da inspetoria do Tribunal de Contas para determinar essas questões do Cristo. A ponte, eu passei lá, eu acredito que a ponte vai terminar. Pelo que eu vi aí, os guindastes começando a trabalhar, eu acho que é a única obra dessas que vai concluir esse ano. As demais é impossível, eu não sei. Só se trouxer a equipe da China, que eles fazem milagres em 2, 3 meses. Porque com essa gestão não vai concluir essas obras grandes. Apenas a ponte. Também gostaria do requerimento 110. É uma questão de respeito ao servidor público municipal. Está aí várias jovens querendo fazer concurso, se preparando para entrar como servidor público futuro. Infelizmente, a chance nessa gestão parece não ter, porque tem mais de 700 contratos, 800, 900. Eu já pedi informação e eles não informam. Mas tem muitos contratos, e esse contrato só recolhe para o INSS, não recolhe para o fundo municipal, o que era uma forma de salvar o fundo municipal. Porque se arrecada para o INSS, o dinheiro não vem para o município, não vem para o Limoeiro Prévio. O dinheiro segue para o INPS, e que a gente não vai ter esses recursos no Limoeiro Prévio. E os contratos, que é de forma ilegal, hoje, o jeito que está, é mais serve para um cabide de eleitoral, para dar um com emprego em troca de voto. E se quem passa no concurso, não, quem passa no concurso é por mérito. Está aí o vereador Marco Sérgio, tem 2 concursos por mérito, saúde e segurança, porque estudou para isso, se preparou para isso. Então, por que não dá essa oportunidade aos jovens da nossa cidade? E o terceiro requerimento, 111, é o requerimento que a gente vem batendo, é repetitivo, a instalação de placas de energia solar aos poços artesianos perfurados na zona rural, que abasteça mais de uma família, 2 ou mais famílias, para que eles possam ter essa água que está lá já foi cavado o poço, é apenas concluir essas instalações, para que ele não ficar dependente de favores, pedindo um carro d'água para agrariar votos ao seu gestor, ao município de Limoeiro. Se já tem esses poços, vamos aliviar a necessidade dessas famílias. Então, a importância dessas famílias ter essa água. A água é vida. E o gestor é apenas resolver a questão da energia, apenas instalar esses poços para que melhore a vida daqueles que moram na zona rural, que é uma vida já sofrida. Já basta o tempo de viver lá, que não é fácil. A dificuldade de quem mora na zona rural, vereadores que têm raízes na zona rural, sabem muito bem a dificuldade dessas pessoas. Então, o outro requerimento, o 111, é com o objetivo
que o prefeito instale as placas solares para abastecer os postos que estão desativados, que não têm condições de pagar. Presidente, tem algum tempo? Terminou? Então, não tem mais tempo, está concluído. Obrigado. Cadê o requerimento, vereador? Requerimento. Requerimento de número 109, 110 e 111, 2024, de autoria do vereador José Eugênio Correia de Oliveira. Continua em discussão. Não havendo mais discussão, vá à votação. Quem for favorável, permaneça como se encontra. Aprovado. Cumprimentando o vereador Hilton, doutora Milena, vereador Inácio, vereador Robertinho, vereador Zé Nilton, vereadora Zélia, vereador Ronaldo Moraes, vereador Marcos Sérgio, vereador Neto Siqueira, vereador Zé Gino, assessores aqui presentes, a guarda municipal, declaro encerrada a sessão e marco a próxima para a próxima quinta-feira, dia 7, às 14h30. Vou marcar mais cedo para terminar mais cedo. Tá certo, companheiros? Dois, senhor... Vai lhe dar a cópia, viu? Declaro encerrada a sessão.